Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 186. Estamos mais próximos dos 190 agora do que os 180, né? Olha lá, e minha câmera flicando. Cara, eu troquei tudo, troquei tomada, troquei hub, troquei tudo, cara. Pra vocês terem ideia, hoje o caos que foi pra botar essa live no ar. Há exatos 5 minutos eu estava com o microfone travado, sem funcionar. Consegui botar pra funcionar, cara. Tô com um caos aqui, algo tá acontecendo. O próximo passo agora é trocar a câmera, né? Trocar você, câmera. Que a câmera tá flicando, é flica com galo pira, né? É o Windows, formata. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Formatar essa máquina me dá até uma dor no coração, sabe, Wilber? Que cara, só de pensar de configurar tudo, eu vou ficar sem um dia sem Morning Crypto. Eu vou precisar fazer isso no final de semana, porque vai tomar tempo pra botar tudo de pé de novo. Pra configurar todos os plugins, tudo. E tem backup, hein? Eu tenho medo, porque você volta as coisas do backup e tá... continua quebrado, né? O bicho tá pegando. Mas, já quero deixar meu bom dia aqui, Balestro. Obrigado pelos 5 meses, viu? Israel Pimenta, Roger Lacerda, valeu pelo follow. Tamo junto. Quem já chegou cedo aí no chat, ó. Bom dia, Balestro. Chegou antes da live abrir, né? Chegou cedo. E Lunes, Thiago BTT, Vedjampier. Welber, bom dia. Guilherme Jal, Despa, F Fonseca, já tá por aí também. Renan Ferreira já chegou também. Felipe OG, bom dia, meus caros. Para quem tá chegando aí no Morning Crypto logo cedo, já pega aquela jarrona de café, senta aí no nosso auditório virtual aqui do Bloco Verso e vambora que tem bastante assunto hoje, muito embora teremos uma live mais curta por motivos de compromissos aqui, né? Tem compromissos logo mais, mas tamo caminhando, não caminhando. Já lembrando aqui, ó, recadinhos. Teremos o sorteio de mais uma Ledger Nano X. Cadê a Ledger? Eita, perdi a Ledger, tá aqui. Mais uma Ledger Nano X tá na mão. O sorteio acontecerá amanhã, tá? Para isso, basta você pegar o seu ticket para o sorteio. Se você é inscrito no Morning Crypto, se você é membro do bloco, você pode pegar seu ticket gratuitamente para o sorteio que acontecerá amanhã. Não vacile! Equipamento aí, sabe, né? Mais de 1.700 pila aí em Terras Brasílias. Então, não perca a oportunidade. Temos 68 pessoas que já pegaram os tickets. Considerando que eram 350 inscritos para desbloquear o sorteio, tem uma galera aí que está vacilando. Vamos combinar? Vamos combinar que tem uma galera aí que tá vacilando, né? Então não deixem de pegar os seus tickets e aumentar as suas chances. Primeiro ticket de grátis, demais tickets, bloquitos. Você minera bloquitos assistindo o nosso programa e usa esses bloquitos para pegar mais tickets para o sorteio, participar das apostas, do drop de NFT e tudo mais que a gente tem aqui na live, tá? Bom dia, Rip Magal, Hakaz, bom dia. Já vão chegando aí. E aí, Welber, deu certo a dica, os 2 cents ontem? Conseguiu usar? Tuco, bom dia. Para a galera que vai participar do campeonato dia 13 de março, né? Os times estão treinando, os times estão praticando e de vez em quando eu entro lá e me dou uns cents lá de dicas para a galera, para facilitar, né? Para a galera que tá mais recente jogando aí. Tem algumas dicas de alguns agentes aí que às vezes dá uma força, né? E aí eu tenho um pouquinho mais de experiência. Não que eu tenha muita experiência, tenho um pouquinho de experiência. Aí dá pra dar umas dicas lá que ajuda demais, demais. A ideia é atrapalhar o outro time, né? Então quem eu pego online aí, de vez em quando eu dropo umas dicas. É lá, vai atrapalhar muito o outro time, essa é a ideia, né? Cara, dá muito, os caras têm que gastar muita bala, estraga o dia da galera, né, estraga o dia. Essa diquinha da Sage aí, ela, eu vou falar, porque eu passo muita raiva, né, então, nada como fazer os outros passarem raiva também, eu passar raiva sozinho, com a Sage boa.
Jogou ontem. Boa. O time do Túlio, do Fabião. Os caras vão amassar. O time tá forte mesmo, Raká? Sério? Ixi, mano. Ah, do Peter. Do Peter. Ah, do Peter tem a Slay, né? Do Peter tem a Slay. Não sei se o Temil vai jogar no time oficialmente. O Temil tá fazendo um doce lá, né? E tá... Se ele não for jogar, eu vou trazer ele pra transmissão pra comentar comigo. Porque, assim, a gente não entende nada, mas pelo menos a gente pode ficar pá com certas jogadas. Tipo, Cadu marotando, Cadu dançando. Cadu vai ser a estrela do... A gente já viu que vai ser a estrela do campeonato aí. Né? O cara tem uma ginga toda especial pro jogo, né? Teremos aqui... O Scuse jogou a primeira vez, deu bala igual a Bia. Minha nossa, meu amigo. O time vai estar forte. Então, ó, tem que estar preparado. Pelo menos já vai entendendo o que espera pela frente, né? Túlio tá com compromisso hoje? Tamo junto, cara. Ó lá. Tulião, valeu por ter aberto o grupo lá. E amanhã tamo junto. Tamo junto, tá? E arma os contra com a galera aí que vai ser... Vai dar bom, vai dar bom. Tá? Falou, Tulio, bom dia pra você, cara. E teremos também aqui Miriam Oshiro na transmissão pra se indignar com as jogadas patetísticas da galera. Então já sabemos aqui que teremos pelo menos duas ou três pessoas nos comentários aqui, podendo sim, não basta se indignar sozinho, poderemos nos indignar em equipe, né? Prepara áudio do Milton Leite pro campeonato. Preparar áudios, né? Boa, boa. Ó lá, já teremos a nossa indignadora oficial, comentarista de jogadas aqui, né? Agora eu se consagro. Vou caçar esse áudio aí, eu não tenho esse áudio. Se tiver, Rakas, se conseguir esse áudio, me manda, que eu preparo um bind dele aqui, hein? Eu preparo um bind dele aqui. Áudios especiais, me avisa que eu bindo eles aqui no teclado e mando eles no jogo lá, né? Balotim, bom dia. Então, galera, quem quiser se inscrever aqui no canal, inclusive para poder participar do sorteio que acontece amanhã, pode utilizar seu Amazon Prime. Aí custa no Brasil R$ 9,90, mas te dá 30 dias de graça. E ainda você tem acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E você pode se inscrever aqui no nosso canal e participar dos sorteios especiais para os inscritos. Tá? Então, tá dado o recado aí. Sorteio amanhã da Ledger. Tá na tela. Ah, quem mais tá sorteando uma Ledger? É a Tata Satter. Tata Satter lá no Instagram dela, eu vi alguma coisa. Pera aí, vou puxar aqui. Deixa eu só fazer um merchan lá também, né? Que... Cadê aqui, ó? Instagram. Vai ter um sorteio lá da Tata também. Eu acho que é se chegar um número de inscritos, ela desbloqueia. Deixa eu confirmar. Mas eu acho que é isso mesmo, ó. Aqui, ó. Acho que é isso, ó. Ela diz... Tata mais Cripto BR. Aqui, ó. Tá aqui na tela, ó. Se quiser concorrer... Uai. Pera aí que eu tô voltando aqui com as minhas telas. Aqui que o troço deu... Ficou doidão. Pera aí. Tá doido. Voltou. Tá aqui, ó. Então tá aí. Tô pondo inclusive o QR Code na tela aqui, ó. Do perfil da Tata Satter. Tem um sorteio de... Tem sorteio de Ledger Nano X lá também. Então, se quiser concorrer mais um sorteio, o dela é fácil. Dela é fácil, olha lá. Falou, pode comentar quantas vezes quiser. Só pode marcar a pessoa uma vez. Eu descobri isso aqui, na verdade. Não foi porque ela me avisou, é porque me marcaram. Quem me marcou, acho que foi o Paulo Varasquim, mas me marcaram lá. Foi um safado lá e me marcou no sorteio dela, né? Então, aí eu abri e falei, o que que tá me marcando aqui? O que que é o post? Eu vi que é o post do sorteio. Então, já fui marcado. Não conta mais se marcar que ele já foi mais rápido, né?
Então tá lá, segue o perfil, marca alguém, tem as regrinhas aí no perfil dela. Tá? Tá aí, inclusive, o post, o link do post direto, né? Só marcar lá as paradas lá, dar follow, marcar tal, que ela tá com essa parceria com a CryptoBR lá, que é sorteio de Ledger mais curso. Sorteio de Ledger mais curso, né? E vai também aí, ó, se passarmos os 30k no Insta. É essa pegada lá dela, tá? Tá feito. Estejam avisados. Teremos mais novidades da Convex muito em breve. Muito em breve. Alguns inscritos, alguns assinantes da Convex vão ter uns acessos aí antecipados para ajudar a gente a testar umas paradas, mas vão ter coisas novas aí. Já tô dando spoiler, hein? Tô dando spoiler. Teremos novidades muito em breve aí. Já rapidão, né? Aqui o bagulho é rápido, vocês estão ligados. Então vão ter coisas novas aí para vocês, pros assinantes, né? Então, tá aí, participem do sorteio lá também. Teremos o nosso sorteio aqui, tem o sorteio lá, né? Vai ser bacana. Vamos voltar aqui. Vamos pro Paga Marreco? Ó, o Paga Marreco de hoje, a gente tava olhando a variação da runa, da rune, né? Da Torchain, se ela estaria positiva ou negativa depois aí da integração com a rede da Terra, Luna, né? Os caras integraram lá. Pô, Terra, Luna, a gente viu que bateu o recorde de stake, teve um aumento gigantesco no valor, porque a galera tá preferindo bastante utilizar uma stablecoin algorítmica ao invés de utilizar uma stablecoin centralizada, como é o caso da USDC ou o caso da USDT, da Tether, né? Terra subindo, pai subindo. Quero ver a tortinha não subir. Pois é. Então, Terra, Luna, tá... A galera tá preferindo utilizar, aparentemente, né? Tá preferindo utilizar bastante aí as stablecoins algorítmicas. Tá muito... Aparentemente, tá bem... Eu tô falando aparentemente, porque a gente sabe que amanhã pode ser hackeada, né? Como tudo no nosso universo. Vamos lá, então, pra tela aqui do... Aqui, ó. 3.820 bloquitos. 20 participantes. 75% apostou que estaria positiva. 25% apostou que estaria negativa. Então, que rufa os tambores e vamos descobrir em que pé que ficou a variação. ...4.23%, deu bom, ficou positiva. Olha lá, em Bitcoin e Ether subiu até mais, aparentemente a galera gostou, deu positivo, um montão de gente apostou positivo, tá do lado certo aí, se deu bem. Quem apostou negativo se deu mal, então só tenho a dizer, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Então, tá pago, galera do positivo farmou mais bloquitos aí, que vai poder utilizar, inclusive, pra pegar mais tickets pro sorteio da Ledger, né? Ó, o balotinho lá, me dá bloquitos, Pois é, sorteio de Bitcoin de hoje, clássico agora, né, ó, só escrever Satoshitos no chat. Mandou Satoshitos no chat, você já vai estar inscrito pro sorteio aqui, ó. Balotim já mandou. Igor Souza já mandou, né? Escreveu lá. Andrew já mandou. Então, mandou Satoshitos. Tá lá, quem é inscrito tem 3 vezes mais chance, né? Tem 3 vezes mais chance de ganhar o sorteio. É só mandar um Satoshitos, já tá inscrito. Não tem, não é tico, não gasta bloquito, nada. Satoshitos... já tá participando do sorteio, tá? Final da live, sorteio acontecerá. Quem foi? Miojo! Estamos juntos há 8 meses, já minerou 8 blocos. Inclusive pegou um Bitcoin Esmeralda aí, né? Valeu pela força, Miojo. Tamo junto, cara. Tamo junto, brigadão.
Então vamos para a pauta de hoje? A gente vai falar aí, ó. Espera aí que a produção tá mandando um recado. Ah, ó. Tava na pauta. Eu vou trazer já. Vale a pena, sim, trazer antes. Cadê? Eu vou pedir ajuda de vocês. Eu tenho que falar isso também no final da live. Eu normalmente não aviso essas coisas. Mas eu... Perdi. Perdi. Nossa, que vacilo. Eu vou ter que... Pera aí que eu tenho que pegar o link aqui. Que o link está em algum lugar. Não está nas minhas coisas. Aguenta a mão aí. Segura aí que eu tô pegando o link. Porque é o seguinte, galera. O Criptofácil tá fazendo uma nova edição do Crypto Awards. E por acaso... Eu tô na final. Assim como o Tata Satter. Estamos na final. Deixa eu achar aqui, ó. Cara. Onde que tá? Perdi o link. Boa, é assim que faz. Perdi o link. Deixa eu achar aqui, ó. Tô na final lá do Awards, do Crypto Awards. Do Criptofácil. Pera aí que tá no celular errado. Que é cryptoawards.com.br. Então vamos abrir na mão aqui. O link é cryptoawards.com.br. Se eu tiver no lugar certo, achei. Tá aqui. Pega lá, tava no celular. Então é o seguinte, ó. O que acontece? O Crypto Awards todo ano faz uma premiação escolhendo mais influente, escolhe as pessoas aí mais ativas, tal, né? Então, esse ano a edição chama Vitalik Buterin, né? Vai ser em 23 dias. Você pode votar e concorrer a prêmios. Já teve a primeira etapa que escolheu lá internamente, segunda etapa, os nomeados serão votados pelos usuários, já rolou. Agora tá na terceira etapa. Né, tá indo pra terceira etapa, que vai acontecer o anúncio final lá durante o BitSampa. Então são 6 categorias. Melhor exchange brasileira. Melhor exchange estrangeira. O melhor criptobanco. O melhor influencer masculino. Aí rodei, né? Porque de influencer aqui eu não tenho nada, né? Eu só influenciei as galera, a galera ia fazer coisa errada. Melhor influencer feminino e destaque do ano. Tá? Então, tô aqui como finalista no influencer masculino e a Tata Satter tá como influencer feminino. Eu não quero influenciar ninguém quem vocês vão votar, mas vocês já sabem quem vocês vão votar, né? E sabe que se votar errado, tem represália, né? A gente, né? Sabe como é? Influencer. Me puseram como influencer, cara. Mas tô lá, então... Conto com ajuda e apoio da comunidade para dar aquela fortalecida. Obviamente, vocês votem em quem vocês preferirem, né? A nossa comunidade é super pequena, eu tô falando, mas tipo, não dá para concorrer com um cara que tá em comunidade. Aí tem 10, 20, 5 milhões na comunidade, mas tamo aí. Tamo junto. Só de chegar na final lá, pra mim já é bacana. Né? Tá entre os mais, sei lá, né? Os mais influencers. Se o influencer fizer dancinha, eu voto nele. Aí ferrou, Alan. Eu perdi teu voto, cara. Eu assumo que perdi o voto. Pump, 9 meses. Obrigado aí, ó. Já minerou 9 blocos. E tá aí com um Bitcoin Rubi. Desbloqueou um Bitcoin Rubi. Olha lá, quantidade não é qualidade. Pronto, falei. Pois é, né? Eu tento fazer meu trabalho aqui com carinho, dedicação e tentar trazer qualidade. Né? Mas um dia a gente vira influencer, né? Um dia a gente chega lá no Olimpo dos influencers, né? Olimpo dos influencers. Tá aí. Link é cryptoawards.com.br. Votem lá, olha os prêmios. Vai ter uma Trezor T e 5 Crypto Steel. Ó, oh, legal, né? Legal, né? Uma Trezor T. Então, ó, você concorre
Aqui no Morning Crypto você concorre a Ledger Nano X. Deu follow na Tatá lá, seguiu, falou, se inscreveu, comentou. Tá concorrendo a Ledger Nano X aí, pela Convex, né? Aí tem aqui também no Crypto Awards. Votou, tá concorrendo a Trezor T, 5 Crypto Steel. Tem bastante coisa aí pro mês de março, né? Tá valendo as chances aí, eu acho que vale. Eu acho que vale. Aqui no Crypto Awards, Cointelegraph Bit Notícias, Bit Sampa, que acontece a edição aí, quando que é a edição do Bit Sampa? Dia 26 de março. Save the date. 26 de março aí acontece o Bit Sampa. Que por acaso é no mesmo dia do evento da Convex, né? Por acaso. Ai, meu Deus, esse povo não se conversa na hora de marcar os eventos, né? Ed, tem umas pessoas estranhas nessa votação. Alguém deve ter pago pra colocar o nome. Eu não tenho nem ideia. Eu vou ser bem sincero, eu não vi. Vamos entrar? Vamos entrar, vai. Tô aqui já. Vamos ver qual é que é. Vamos junto. Vamos junto. Nome. Né? E-mail. Vai esse da Ed Oz mais Crypto Awards. Se vazar, a gente já sabe de onde veio, né? Vamos lá. Ed Oz mais Crypto Awards, PM.me. Vamos descobrir aí, ó. Iniciar. Qual exchange brasileira merece o prêmio de melhor de 2021? Bitcoin Trade, Bitpreço, Foxbit, Mercado Bitcoin. Isso eu virei russo, né? Virei russo, não sei falar o B. Mercado Bitcoin, indiano, né? Os caras falam B, meio V, V, B, é tudo a mesma coisa. E, cara, eu, assim, gosto muito da Bitcoin Trade, mas a Foxbit mora no meu coração. Vocês sabem, canhada, te amo, tamo junto. Parabéns aí pelo investimento que recebeu da OKCoin. E, cara, eu sou Foxbit desde o início. Eu sou time Foxbit aqui, tá? Essa não tem como. Melhor exchange estrangeira. Putz, OKX. KuCoin, FTX, Bits ou Binance. É, a Foxbit recebeu investimento da OK, né? Mas foi a Binance que me salvou pra fazer aquela demonstração da... Foi a Binance que salvou a gente pra fazer a demonstração aqui da Polygon, porque a Coinbase sacaneou. Não tenho conta na Bitso, não tenho conta na FTX, não tenho conta na KuCoin, não tenho conta na OKX. Fui obrigado a fazer uma conta na Binance pra fazer a demonstração aqui. Vai Binance, salvou a gente, vai Binance, né? As outras eu não posso nem falar. A FTX eu não ia votar porque eu topar com eles. Não que a Binance seja boa, tenha a melhor das intenções, né? Mas é a que eu usei, que funcionou pra mim, que me salvou aquele dia lá. Olha lá, o Felipe OG Binance, né? Desde 2018 sem problema algum. Vai Binance. Qual criptobanco atuante no Brasil merece o melhor prêmio de 2021? Banco Alter, Banco Capital, Banco Meu Bank, Monus e Zero Bank. Galera, não conheço nenhum deles. Não sou usuário de nenhum desses bancos. Desculpem aí, bancos. Desculpem aí, mas eu não sei quem vocês são. O Alter eu já ouvi falar. Alter eu já ouvi falar. Né? O spread é feroz. E aí, chat? Quem vocês conhecem aí? Eu não sei, cara. Eu tô por conta do chat. O chat, quem leva, chat? Ó, o Pump usou o Alter. O Slapelis usou o Capital. Tem menos taxa. O Elber nenhum. Zero Bank conhece o pessoal. Trabalho com dados, joga um D6. Boa ideia. Vou fazer. Vamos. Esse aqui vai ser na...
Wheel of Names. Meu voto será no Uni do Unite, então que seja no Uni do Unite. Quem vai levar? Quem vai levar? E leva o meu bem, que eu não sei nem se é bom, mas será ele. Aqui, os São Satoshi. São Satoshi escolheu meu bank. Então será meu bank. É assim que a gente escolhe. Não é assim que faz? É assim que faz, né? A pergunta obrigatória, tem que escolher uma. Aí vai, é meu bank, né? Os deuses do Olimpo, São Odin, né? São Satoshi escolheu esse aí. Essa hora que eu tenho que entrar nas pautas, né? No caos, o meu bank salva, vence, né? Foi, tá escolhido. Meu bank, então, já que não tivemos uma, já não houve unanimidade no chat, vai na sorte. O Capital intermedia a Binance aqui no Brasil. Ah, é verdade, quando vai fazer, depósito pelo Pix, cai no Capital, né? Ponto pros caras, mas agora é tarde, os deuses da sorte, os deuses do cassino escolheram meu voto é seu, tá? Será seu. Qual o melhor influencer masculino? Ah, cara, não tem como, cara. Fernando Urris aqui, né? Eu vou votar em mim, porque assim, né? Eu tenho que votar em mim. Se eu não votar em mim, é vergonhoso, né? Mas eu votaria no Urris, cara. Assim, na boa. Putz. Não, Edilson Lauro faz um puta de um trampo com investimentos digitais. Tem uma porrada de seguidores. É um programa super bacana. Eu sei que é super assistido. Felipe Escudeiro, eu não acompanho muito o Bitnada, mas eu sei que ele faz um ótimo trabalho. O Guilherme e Renault não acompanham muito, mas já ouvi muito falar do canal Criptomaníacos. Tem gente que curte o canal do Criptomaníacos. E o Fernando Urris dispensa apresentações, não é? Todo mundo conhece o Urris. Eu sou fã do Urris, amigo pessoal do Urris aqui. Eu sou super... Nesse caso, eu tenho viés, né? Mas aqui, eu vou votar em mim, né? Vou votar em mim. O Tocaião da Massa. Black Nipples. É, então, talvez ele não tenha passado nas outras fases, né? Talvez tenha entrado o nome. O Cassino, não sei, mas Jogo do Bicho tá liberado no BR agora. Agora não, né? Jogo do Bicho, minha nossa. É... Ninguém bloqueia o Jogo do Bicho. Ninguém bloqueia. A Urge é tão bom que tem até Morning Crypto no currículo. Que é isso. Influencer feminina. Carol e Kaká do Use Cripto. Nossa, cara, essas meninas fazem um trabalho maravilhoso. Flávia Jabur também faz um trabalho bacana. Ananda Guardian. Eu já vi mais posts dela no Twitter ou no Insta, mas eu não acompanho muito. A Rafa Romano também faz um trabalho muito bacana. E a Tata Satter. Aqui eu vou de Tata Satter, tá? Qual empresa brasileira mais se destacou no ano de 2021? QR Capital, a Liqui, a CryptoBR, a Hashdex ou a BitFi? Hashdex e QR Capital fizeram um baita trabalho junto à B3, à Bolsa, aos reguladores. Eles estão muito próximos dos reguladores. A Liqui fez um trabalho bacana, foi lançado esse ano, tá fazendo tokenização, fez tokenização aí pra time, tokenização de imóveis, né, de aluguel. Aí, é quase que uma antecipação de recebíveis, né? A BitFi é uma exchange entrando aí. A CryptoBR, CryptoBR sempre faz um trabalho aí vendendo as hardware wallets no BR e tal, né? E tá fazendo a parceria com a Tatá aí pro sorteio da Ledger Nano X lá com eles. Cara, eu tô sem...
sinceramente aqui. Vamos ver, o chat tem... Meu voto vai ser do chat. O chat tem consenso? Não tem, né? Aí tá, produção tá pedindo roleta. Produção mandou roleta. Vamos de roleta. Eu tô sem opinião aqui. Eu gosto da QR, gosto da Hashdex. Acho que o trampo que os caras fizeram... É, já fiz algum trabalho junto com... Mais próximo da QR. Não com a QR, mas mais próximo da QR. Lá, quando eu tava trabalhando junto com a CIP, né? A Bitify, não tenho opinião sobre a Bitify. Eu só recebo o ad dos caras no Brave. Caramba. Oh, Bitrefill é maravilhoso, Pump. Conheço o Bitrefill, é maravilhoso. Bitrefill, cara. Super recomendo. Já passamos Bitrefill aqui no Morning Crypto. Já passou por aqui. Bota na mina que tá precisando dos 30 mil. É a Tata Satter. É a Tata Satter. Aqui, ó, é tudo convex. Aqui, convex, eu vou ser parcial. Eu sou parcial. Tem convex, eu voto na convex. Aqui rola parcialidade, né? Teve convex, eu voto na convex. Tem parcialidade aqui, sim. Além da Tata fazer um baita de um trabalho, cara. Se você visitar o Instagram dela, o Instagram tá riquíssimo de informação boa, né? E as informações que a Tata passa no mundo cripto, associada à informação que o Richard passa, tanto no mundo cripto, o trabalho da Convex, que modéstia à parte, a Convex está fazendo um trabalho de excelência aí para a comunidade. Os relatórios, agora tem as novidades, é podcast, é texto. Cara, não tenho o que falar aqui, eu estou totalmente parcial, e ainda mais porque eu sou CTO da Convex, né? Estou trabalhando com eles diretamente para trazer mais coisas. Coloca na roleta só Dex e o Bitify. Vamos dar oportunidade para quem é novo. Ah, mas aí você é para deixar os... A Liquid também é nova, né? Não é justo. A Liquid tá fazendo um baita de um trabalho, cara. Que plataforma boa. Sem brincadeira, a Liquid tá com baita plataforma. Não tenho o que falar, não. Puta projeto dos caras. Magalil, bom dia! É. Pode colocar a Liquid também? Não, vou colocar os 5. Não vou limitar, não. Se estamos em dúvida, vai todo mundo pra roleta. Roleta atualizada. QR, Liquid, CryptoBR, Hashdex e Bitify. Aqui a meu voto vai para a sorte, né? Então, vamos lá pro som. CryptoBR levará o voto. Parabéns, CryptoBR. Temos um vencedor aí, CryptoBR. Então, meu voto vai para CryptoBR. Aí, ó, quase. Hash CryptoBR. Não dá para selecionar dois. Então, vou revisar aqui. Binance levou... Pera aí, não. Vou voltar mais uma. Foxbit, Binance, Milbank, Edilson Osório, eu mesmo, Tata Satter e CryptoBR. Acho justo. Eu acho justo. Fora o Milbank, que eu não conheço. Aqui, cara, CryptoBR tá super justo, né? Eu só não conheço a Bitify. Aqui o resto eu conheço todos eles que estão fazendo o trabalho. É, conheço pessoalmente a maioria deles, inclusive, né? Acho justo. Acho justo aí levar. Então, tá aí, terminando a pesquisa, votado. E aí, o que acontece na sequência? Estamos... Tá aí. Essas são as minhas opções. E aqui embaixo, a melhor exchange brasileira que se destacou. Não, empresa brasileira, CryptoBR tá aqui embaixo. CryptoBR não dá pra ver. Tá aí, ó. CryptoBR, tava na frente. Então, CryptoBR. Foi, né? Foi. Então,
Esteja votado. Tá votado, né? Tá votado na força do heavy metal. Aí, ó, quem chegou agora e perdeu aí o começo da live, você pode mandar aí uns satoshitos aí no chat, que no final da live vai ter sorteio. Então, mandou satoshitos aí, você vai poder participar do sorteio do satoshis de hoje, tá? Só mandar aí, satoshitos. Satoshitos. Mandou satoshitos, os botes voadores imediatamente farão a tua inscrição aí no sorteio. Vamos lá pra pauta. Pauta de hoje. Ah, eu já tinha começado a falar da pauta, né? Eu tava começando a falar da pauta. Aí a produção me lembrou do Crypto Awards aí. Aliás, tá avisado, né? Não votou no Crypto Awards, tá banido. Assim, não é nada demais. É nada demais, mas tá banido. Tô sabendo. Então a gente vai falar de SC, vamos falar de sanções, Ucrânia, Rússia. Vamos falar de consensos e treta de copyright. Aqui o bicho pegou, viu? Nossa, vamos falar de alastro de memecoins. Alastro de memecoins. Vamos falar de doações para a Ucrânia de novo. Vamos falar de doações para a Ucrânia novamente. Vamos falar de Justin Sun praguejando nas Twitters da vida. Vamos falar de futuros políticos, vamos falar de Ethereum e vamos falar de NFTs, vamos falar de Bob Dylan, cara, vamos falar de Bob Dylan, não só Bob Dylan, mas também Miles Davis. O que Miles Davis e Bob Dylan tem a ver aí com o universo cripto? Tem Miles Davis, tem Bob Dylan, né? Então é isso aí, vamos começar a live, lembrando, soltou, dropou satoshitos, tá, vai participar do sorteio. Já ganhei, mas eu quero ganhar Ledger também. Criador, então hoje tem. Se inscreve pra Ledger, se inscreve pro Satoshis, se inscreve pra Trezor, se inscreve pra Ledger com a Convex. Lá aí, cara, hoje é dia de anúncio de sorteio. Minha nossa, tá concorrendo. Tá concorrendo. Vamos falar aí, ó. União Europeia está tomando as devidas precauções contra a Rússia, vai passar as sanções. A gente falou ontem, né? Cara, as sanções econômicas que a Rússia está tomando agora, principalmente para compra aí de commodities, mercadorias, investimentos, acesso ao sistema financeiro. Cara, o mercado cripto é tão pequeno que não é ele que vai permitir a Rússia se restabelecer perante ao mundo. Isso é um fatão. Não tem liquidez, não tem volume. O par, né, rublo, cripto, sempre foi, nossa senhora, sempre foi fraquíssimo. O rublo agora não vale nada, né? Não é. A cripto não é o problema para os caras. Mas a cripto é inimiga do mundo, né? Aliás, o mundo vê criptomoeda como inimiga. Então já volta a mídia aí que... Ah, os Estados Unidos. Ah, mas é só os Estados Unidos? Não. Peraí que deu erro aqui, voltou. Lá nos Estados... É só a Europa? Não, Estados Unidos também. Né? A senadora Yellen. Pelo menos tem uma alma com que pensa, né? Uma alma que... Cara, que não se entrega tão facilmente a essa zona. Né? Ela falou o seguinte lá, falou, ó, a gente vai continuar olhando. Mas, cara, não é cripto o que vai permitir os caras a bypassarem as sanções. Não é. O mundo tá fazendo o maior barulho, não, porque vai usar cripto, e aí, vai... Não, cara, não é cripto que vai fazer isso, de forma alguma. A galera vai tentar bypassar de outras maneiras, e estão muito ferrados, né? Estão fora do Swift, muito embora o Swift seja só uma troca de mensagens,
Então fora. Os bancos vão, eles vão tentar o quê? Se aproximar da China, utilizar o sistema chinês para poder fazer a entrada de recurso no país, já que a China não sancionou. E aí é cripto. Ó, para vocês terem ideia, tem um cara aqui, ele montou uma thread explicando que, meu, não é um problema, não é cripto. Tá? Tá aqui a thread. Vou pôr o QR Code na tela aí para vocês. Chatos Cheetos, né? É, isso é isso, Power Bean. São os Satos Cheetos. Chatos Cheetos, né? Cara, a galera é chata e fede igual Cheetos. É isso que você quer dizer, né, Power Bean? Não sou eu falando, é o Power Bean aqui, ó. Não vem polícia, CIA. Ô, FBI, deixa fora dessa, né? Ô, NASA, vai atrás do Power Bean aí, ó. Rastrei o IP do Power Bean e bloqueei a internet dele. Não tem nada a ver, só tô lendo o chat aqui, ó. Tô lendo o chat. Mas, tá aqui a thread, tá? Essa thread, ele começa, ó. Rússia não pode e não deve usar cripto para evadir as sanções. Essa é a chamada. É a chamada porque é o que o governo tá olhando, né? Tanto a Europa quanto os Estados Unidos. Aí o cara vem, cara. Preocupações com cripto, né? Para a Rússia evadir as sanções utilizando cripto, são infundadas. Essa galera, governo, não entende como as sanções funcionam. Ou a galera que tá gritando, né? Os quatro twitters aí. Tá gritando as quatro redes, né? Tem os quatro ventos aqui, você grita as quatro redes, né? A pessoa grita no Twitter, grita no Facebook, grita no Instagram. Qual a quarta rede? No Telegram? Vai ser Telegram, né? Então vai ser Telegram. Grita no Telegram. No TikTok? Pode ser no TikTok também. Então a galera não sabe como as sanções funcionam, como os mercados cripto funcionam e como Putin vai tentar mitigar as sanções, né? Aí o cara fala que vou explicar, tá na dúvida? Vamos lá. No TikTok grita dançando, né? Fazendo dancinha. Eu falo aqui, ó, pra começar, eu vou dar meu apoio absoluto à Ucrânia. Ponto. Glória à Ucrânia. O mundo livre precisa ajudar a Ucrânia e lutar contra o Putin. Ponto. Fato, né? Olha o Galeão Rules, apareceu aí. Galeão Rules, já que apareceu mandando KKK, manda satoshitos no chat aí pra você participar do sorteio de Bitcoin de hoje também, né? Esteja avisado. Então ele falou, ó, se a gente tá falando de um mundo livre, precisa lutar contra, né? É, o único modo do mundo livre lutar contra o que a Rússia tá fazendo é impor sanções econômicas à Rússia, né? E as sanções... É uma política internacional, uma política externa aí, para influenciar o comportamento e diminuir aí as capacidades de outros atores estrangeiros, né? Você não sanciona seu próprio país, você sanciona os outros. A ideia é buscar prevenir, deter e punir aí os maus atores, os maus atos, através de consequências econômicas. Aqui acho que vale o parênteses, né? Essas sanções, elas punem principalmente o pobre, a população. Atinge grandes empresas. É fato que atinge grandes empresas. Atinge. Mas uma empresa que fatura milhões, ela raramente quebra. Porque o governo, que tem outros muitos bilhões, ela vai ajudar os amigos do rei, né? Então, o governo vai ajudar os grandes, as grandes empresas não vão quebrar, os multibilionários não vão quebrar. Quem quebra é o povo. E quando tá em guerra, o povo que se dane, né? Na cabeça do governante autoritário, ditatorial. Não precisa ser ditatorial, né? Na própria democracia. As democracias, Estados Unidos, o povo que se dane. Brasil, o povo que se dane. Se você pode ajudar os seus amigos ricos, que têm poder,
O povo que se dane. Então isso não é só Rússia. Ah, isso é da Rússia como? Não é só da Rússia. Né? Um país que aparentemente ainda é democrático como o Brasil, também é a mesma coisa. O povo que se lasque, a gente se vira aqui, a gente dá dinheiro. Pra quem é amigo, a gente dá dinheiro. Fundão eleitoral, diga-se de passagem, mandou lembrança, né? Então, a gente sabe como isso funciona. Então, sanções econômicas não fazem com que a população se vire contra o governante. Isso é mito. Ah, vamos fazer o povo passar... Olha só. Vamos fazer o povo passar fome que o povo vai se voltar contra o governante. Vocês já viram isso aí? Vocês já ouviram falar alguma coisa do gênero? Vamos fazer o povo passar fome que ele se vira contra o governante? Stalin manda um abraço, tá? Então, quem acha, quando lembre-se, né? Quando se apoia assim, sanção econômica, ok, eu acho que em certo ponto tem que acontecer algum tipo de sanções lá para os caras tentarem se virar. Mas as sanções tem que mexer no bolso da galera rica. Porque se as sanções só mexerem no bolso do pobre e quebrar o pobre que já está quebrado, sabe por que o pobre não vai se virar contra o governo? Porque é simples. O povo passando fome e necessidade não pensa. Qualquer um que chega lá oferecendo 2 pão de queijo e passa, cara. Você sabe como isso funciona. Vamos longe? É, comunismo aí, ó, Stalin, o comunismo, Holodomor, o que fizeram e tal. Estratégia de fazer povo passar fome. Pois é, matou uma porrada de gente e resolveu a treta pra eles? Não resolveu. O povo se virou contra... Não se virou, cara. Não conseguiram, né? Hitler. Olha os exemplos que tem aí, né? É, Estados Unidos curte aí sanções contra Cuba quando é do interesse dele, diretamente, né? Ah, ó, Cuba tá recebendo míssil aí, tá recebendo apoio militar. Não vou falar tá recebendo míssil, vou falar assim, ó. Cuba tá recebendo apoio militar do país que a gente não gosta. O que você faz com Cuba? Isola, sanciona. Agora, quando o país lá do malucão, do doidão, fala assim, opa, Estados Unidos tá querendo botar base militar e armamento aqui na minha fronteira. Não gosto, vou parar. Aí não pode. Então a gente tem que pôr tudo isso na... Tem que pôr tudo isso na balança, tá? São 2 pesos e 2 medidas somente quando atende aos seus próprios interesses. Não é interesse da população. Isso tá muito claro com o que tá acontecendo na Ucrânia, né? Olha só como as coisas são. A Ucrânia tinha 2 territórios de separatistas de uma população essencialmente russa, que não queria fazer parte da Ucrânia. A Ucrânia liberou esses caras? Não liberou. Aí vem o Putin aí agora com... Obviamente isso faz tudo parte da estratégia para poder ocupar o resto, né? Vem lá com a desculpa. Ah, eles são russos, vamos defender o povo russo lá, eles têm o direito de se separar porque são russos. Beleza. Aí, agora tá atacando lá o resto da Ucrânia, e os ucranianos estão falando, mano, sai daqui, cara, a gente não quer você aqui. Mas a Rússia também agora foi lá com a desculpa de ajudar os amigos separatistas, porque, são russos, querem se separar, mas agora estão querendo libertar o resto da Ucrânia, e a galera tá falando claramente, ô russo, você tá maluco? Você tá maluco? A gente não quer você aqui. Você vê como essas guerras de narrativas, elas são muito perigosas. São muito perigosas, né? Os caras, eles filtram a parte que não interessa, pega a parte que interessa, maximiza e o povo que se lasque. O povo que se lasque. Então, é muito tenso, cara. É muito tenso. O buraco é muito mais embaixo, né?
Então, bom, fiz esse parênteses aqui para falar das sanções, onde só o povo se lasca, porque eu achei que era necessário. Mas como que as sanções dos Estados Unidos funcionam? Cara, sancionou, entrou na OFAC, entrou na lista da OFAC, você não pode negociar com o cara. Ponto. Ah, mas é Bitcoin. Pegou negociando Bitcoin? Você tá lascado nos Estados Unidos, meu amigo. Você tá nos Estados Unidos, tá negociando. Ah, mas é só Bitcoin. Você tá lascado. Foi pego negociando? Foi pego, né? Não é que não pode negociar. Você pode negociar. Você não pode ser pego negociando, né? Mandou dinheiro, se lascou. Mandou Bitcoin, se lascou. Mandou Monero, pegou, se lascou, né? Pessoas com empresas e governo não podem. Entrou pra lista da OFAC. Você não pode ter relacionamento com os caras, porque senão você vai tomar de alguma maneira. Os Estados Unidos vai te caçar. Ah, mas eu não tô nos Estados Unidos e tô negociando. Cara, olha só como são as coisas. O país de onde você tá tem relações com os Estados Unidos? Tem. Você que está num país que tem relações com os Estados Unidos, mas não está nos Estados Unidos, está negociando com um país que está sancionado? Está. O seu país, os Estados Unidos, tem o poder de impor sanções contra o seu país, porque você aí tá, deu uma desperta, tá negociando com os caras. Ou seja, os tentáculos americanos PMJ, são muito longos. Tamo junto, Criador Z. Obrigado pelos 3 meses. Tamo junto. Valeu aí pelo resub. Os tentáculos são muito longos. Então não é só porque a OFAC é só Estados Unidos. Não, meu amigo. Ai de você, né? Ai de você. Dos eu pegarem você aí. Os Estados Unidos vão fazer o país onde você se encontra te punir. Tá? Te punir. Os tentáculos são muito longos. Mas funciona assim, basicamente. Então essa preocupação, vão usar tal pra evadir. A gente vai chegar já porque que cripto não é boa, né? Então, basicamente, a ideia das sanções americanas é fazer com que essas pessoas que estejam nessa lista aí, qualquer trâmite econômico com essas pessoas seja considerado ilegal. Produto, serviço, seja lá o que for. Então, não importa, né? Ele fala aqui das pessoas americanas, mas, cara, os tentáculos chegam nos países que tem qualquer acordo com os Estados Unidos aí, não precisa ser só americano. Já expliquei aqui um caso uma vez no Morning Crypto de uma startup que fez um ICO na África do Sul, vendeu para americano, os Estados Unidos conseguiram impor uma barreira fazendo com que os recursos dessa startup fossem confiscados na África do Sul via governo e impôs sanções aí ao governo sul-africano. A entrega do Assange, que estava no consulado do Equador, né? Conseguiu aí fazer um acordo, os tentáculos chegarem. Equador precisava de dinheiro, condicionaram a entrega do Assange à liberação de recursos. Foi muita coincidência, né? Foi muita coincidência. Liberou recurso, Assange preso no dia seguinte. Não tem coincidência. Não tem coincidência, tá? Então, eu falo, os tentáculos chegam bem mais distantes. Então, as sanções, elas são feitas, não é não sancionar tudo, mas é tudo que gere qualquer vínculo econômico. E aí, não pode fazer. Então, o que eles estão fazendo aqui, ó? Além das sanções que já estão estabelecidas. Estão aí tentando congelar os ativos russos, das oligarquias russas. A galera que manda, a galera que tem dinheiro. Isso começa a ter valor. Se eles conseguem começar a bloquear os recursos da galera que manda e tem dinheiro, isso vai fazer efeito. Não é só sanções econômicas não permitir que a galera lá use a grana que tem. Ou receba dinheiro, né? O povo. Tá?
Hiramuki, obrigado, Hiramuki. Tamo junto, valeu aí pelo sub. Olha lá, ganhou o sub aí do Alan Barré e tá dando continuidade. Brigadão mesmo. Valeu pela confiança, viu? Tamo junto. Brigadão pela confiança. Então, quando você começa a impor sanções que vai mexer no bolso da galera que tem muito dinheiro e tem poder, aí sim algo começa a acontecer. Limitar os bancos russos a acessarem o SWIFT. Pode fazer algum sentido, muito embora as pessoas que recebem dinheiro internacional estão lascadas, né? E banir os voos russos no espaço aéreo europeu. Porque quem tem dinheiro mesmo, pega o jatinho e vaza, né? Pega seu jatinho e, ó, pica a mula. Deixa o povo lá morrendo, eu vou lá pras ilhas Trololó, né? Nas ilhas lá, tenho dinheiro, vou pras ilhas Trololó e fico bem lá nas ilhas Trololó até a galera se resolver. Lá dos meus palacetes e tal. Dione, bom dia. Bem-vindo. Então, bom, as sanções já impostas estão realmente causando um dano lá, mas principalmente junto ao povo. Isso é tenso, né? E a galera tá aí falando que a Rússia vai utilizar a criptomoeda para evadir. E não vai. Por quê? Vamos falar o porquê, né? Primeiro, o acesso da Rússia com a rede de pagamentos global não tem nada a ver aí com as sanções primárias. Isso é de menos, né? Cortar a Rússia da economia dos Estados Unidos aí, né? Que é o primordial. As sanções iniciais, o motivo primário das sanções aí é virar para os Estados Unidos e falar, Rússia, você não negocia com os Estados Unidos, americano, seja pessoa, empresa ou governo, não vai negociar com a Rússia. Então torna legal, ilegal, qualquer tipo de relacionamento econômico entre americano e russo. Tá? E ele fala que não importa se os caras estão usando dólar, ouro, o que for, ou Bitcoin, não importa, né? E fala que os americanos ao redor do mundo estão cortando qualquer vínculo aí com os russos que estão nessas listas. Entrou pra lista da OFAC, você é pessoa não querida, né? Você não vai negociar. Então não é a existência da criptomoeda que vai convencer qualquer um a negociar com o russo. Cara, violou esse tipo de sanções? Sei lá que, cara, é multa, é cadeia, e nos Estados Unidos dá cadeia mesmo. A questão é, pegou, você não pode negociar. Não importa o meio. Pegou negociando, cara. Cadeia. E lá nos Estados Unidos isso funciona muito bem, né? Vai, mas só tirar do SWIFT. Né? O SWIFT é um sistema de mensageria aí entre bancos internacionais e que fala assim, ó, pode depositar, não pode depositar. O SWIFT é uma rede de mensageria, né? Cara, demorada, os problemas. Então, não é, o que ele fala aqui não é tirar a Rússia do SWIFT, não é banir do sistema financeiro global. Não é. Os bancos podem utilizar outros meios para fazerem suas negociações? Podem. Então, vamos lá. Bloquear o SWIFT tá bloqueando o sistema de mensagem. Significa que eles podem utilizar outros sistemas de mensagem, de mensageria, para falar, libera o dinheiro, não libera o dinheiro. Tá tudo certo aqui. Pode usar até o WhatsApp, cara, se quiserem. Pode usar até o WhatsApp, tá? Se quiser. Então, a ideia é cortar a mensageria, mas dá para utilizar outros meios? Dá. Se quiser bypassar, vai utilizar outros meios, tá? Como ele fala aqui, os bancos podem continuar fazendo transferências, remessas internacionais. Eles só não vão utilizar o SWIFT. E cripto? Putz, as empresas de cripto têm uma porrada de serviço, né? A Rússia
só não vai ter acesso aos serviços das empresas americanas. São as sanções. Que os russos não tenham relacionamento econômico com norte-americanos. Não americanos, mas norte-americanos. Obviamente, como eu já falei antes, os tentáculos americanos são muito longos. E com certeza vão desincentivar que outros países ou pessoas de outros países também negociem com russos. E eles vão ter os seus meios, né? E cripto pode mitigar? Será? Talvez a Rússia vá utilizar os chineses, né? Sistemas chineses aí, fechado, sistema financeiro chinês, ao invés de utilizar um sistema aberto, público, transparente e rastreável. Não faz sentido? A Rússia até agora só tretou com o mercado cripto. Banco Central fala em banimento. Ministro das Finanças fala em regulação. Inclusive para que o governo russo possa passar a ter bitcoins. Veja você, não tem ainda. De todo esse tempo, a Rússia já baniu. Baniu em 2015, baniu em 2016, baniu em 2018, se eu pouco me engano. E vive banindo. A Rússia nunca se preparou para ter a sua própria criptomoeda. Começou agora, né? E nunca criou um framework regulatório para que o governo pudesse lidar com criptomoedas. É agora que vai fazer? Ou será que é mais fácil eles fazerem um acordo lá com a China e utilizar o sistema chinês? Pô, que já é fechado. É governo-governo negociando. Do que um que ele não controla. Então essa é meio que a primeira. A segunda, falei ontem, falei hoje de novo. O mercado cripto é muito pequeno. É caro? Não é caro? Ainda é caro. E é transparente, cara. É transparente. Sendo transparente, chega aí o terceiro ponto, né? Cara, a Rússia não vai conseguir esconder. Ela não vai conseguir esconder de quem ela tá negociando, com quem, qual volume. Vamos falar empresas com empresas. A gente viu aqui os relatórios da Chainalysis. A gente já viu o CipherTrace. A gente já viu o Elliptic. Olha o tanto de informação que esses caras estão coletando. Aí vai a Rússia. Sancionada. Vai alguém querer negociar com empresa russa e falar: ô, empresa russa, eu tô te pagando aqui em cripto, beleza? Quer? Mano, vai ficar registrado no Ledger para aquelas empresas que estão fazendo inteligência e vendendo para governo americano. Porque o governo americano tem acesso. Se é empresa americana, o governo americano tem acesso direto. Matheus Vitor, obrigado pelos 3 meses. Tamo junto, tá? Obrigadão pela força. Não vai, cara. Não vai. Né? É pequeno, é caro e é transparente demais. Então, pela lógica, faz muito mais sentido eles utilizarem, fazer um acordo com e utilizar o sistema financeiro chinês aí para fazer a entrada de dinheiro na Rússia, que a China também tá se lascando para os Estados Unidos, né? Do que tentar fazer com cripto, não faz sentido. Não faz sentido. Ah, e aqui é a última, né? A terceira, ó. O Putin gastou anos tentando criar, né, sistemas aí anti-sanções na Rússia. Até a internet os caras chegaram a desligar, cara. A Rússia fez um teste com sucesso, se eu pouco me engano, em 2018, de desligar a internet do país. De se tornar autônomo para se livrar de sanções. Cripto não estava no plano, não estava lá e não está agora. Ele fala que ainda a estratégia diversificou as reservas em yuan e ouro, né? O pessoal aí no chat já falou, já concorda e tem consenso que comprou muito ouro nos últimos anos. E aí, fazer acordos aí com a Ásia
Faz muito mais sentido do que falar, cara, do que usar blockchains para isso, né? E o cara poderia ter construído uma infraestrutura cripto? Poderia. Quis? Não quis. Fez? Não fez. É agora que vai fazer? Dificilmente. Dificilmente. Tá? Coisa que eu escutei do governo brasileiro. Eu escutei. Não há a mínima possibilidade do governo brasileiro utilizar uma infraestrutura pública para lançar uma criptomoeda ou mesmo fazer eleições. O governo quer e terá controle sobre todos os pontos da infraestrutura onde qualquer coisa esteja estabelecida. Se o governo brasileiro, que ainda é democrático, pensa assim, como vocês acham que pensa um governo autoritário, centralizador, como é o da Rússia? Vocês acham que a Rússia vai querer deixar liberar o poder para uma rede que eles não controlam? Que é verificável, que é rastreável, transparente? É uma rede que, cara, primeiro, já não tem volume, economicamente falando, não tem volume para suprir toda a demanda russa. Depois disso, fora a parte econômica, é rastreável onde a Rússia vai deixar as claras com quem tá negociando, quais valores, quanto. É, o Felipe, no máximo, criou a CBDC deles, vai ser interna. É moedinha de banco de dados, né? Pra rodar internamente. Mas pro mundo público? Ah, não vai. Por isso que é infundado todo esse alarde da Rússia vir a utilizar criptomoedas para evadir as sanções. Não é isso que vai solucionar, cara. E aí a criptomoeda pode ser a maneira do povo russo ter algum tipo de autonomia dentro do caos que o governo russo tá imputando ao povo, né? Então, Andrew, ela tem um aumento de transações? Tem. Mas soluciona o problema das sanções? Resolve? Não resolve. Então, cripto, ela vai ser muito mais benéfica pro povo russo, que não tem absolutamente nada a ver com o que o governo tá fazendo. Eu acho que, meu pensamento, o governo tá causando caos. Tá muito claro que não é vontade de todo o povo. Por mais que a propaganda russa lá dentro seja absolutamente diferente do que é a realidade, né? Os caras passam uma mensagem totalmente diferente lá pra dentro. Tá passando mensagem que estão querendo destruir a Rússia. Pera aí que eu recebi uma mensagem aqui do... Tô esperando uma entrega. E o cara falou... Ele tá falando aqui que tem um pacote pra entregar. Tá. Beleza. Tenho que mandar uma mensagem aí pro Richard daqui a pouco, só. É que eu tenho que... Tipo, chegou o microfone. Chegou meu microfone. Os caras reteram... As taxas estão pagas, tudo. Eles querem meu ID e o invoice. Aí eu pedi pro Richard o invoice. Mano, qualquer coisa pede pra Tata. Fala pra ela já, que ela, se eles já mandarem o invoice, aí a gente já pega e manda um e-mail pra eles já. É assim que funciona o mundo, né? A gente faz tudo ao mesmo tempo aqui. Faz aqui na live, tá ao vivo, tá? Faz ao vivo mesmo. Mandar invoice e o meu ID lá, só pra eles fazerem o resto do desembaraço. Tinham prometido entregar agora de manhã, não entregaram. O meu microfone, vocês sabem que ele tá morrendo, né? Ele tá parando aqui constantemente. Tá chegando um microfone novo. Aí que foi patrocinado pela Convex, tá? Também já avisei aqui. Mas os caras sequestraram meu microfone. Tá tudo pago. Só que eles querem só o meu ID e uma cópia do invoice pra fazer a liberação aí da entrega. E ok, né? Qual câmera eu uso? Cara, a minha câmera está morrendo. Vocês estão percebendo, né? Ela tá... Já troquei, não é problema de energia. Troquei a tomada, troquei o hub, troquei tudo. Ela tá flicando. Eu uso uma Logitech C910,
que eu comprei em 2012, 2013. É a mesma câmerazinha aqui, campeã. Tá aqui, mas ela começou a dar um negócio que eu acho que quando deu os problemas de energia aqui, eu acho que danificou minha câmera. Porque minha câmera não flicava. E agora de vez em quando vocês vão ver um fliquezinho, né? E essa câmera, ela tem uma questão aí que se tiver uma baixa tensão na câmera, ela flica. Só que eu já troquei aqui o hub, troquei os conectores, coloquei um hub alimentado e ela continua flicando de vez em quando. Então eu acho, ela é Full HD, é boa essa câmera. Ela é velha e a lente dela, o que mais me dói, a lente das novas, 920 e tal, ela não é Carl Zeiss. E a lente dessa aqui é uma Carl Zeiss, cara. Ela tem, entre uma claridade, a luminosidade dela é maravilhosa. E essa câmera é de 2012, 2013. Faz 10 anos que eu tenho essa câmera. Funciona full, nunca deu um pepino. Deu agora recentemente, eu acho que foi problema de tensão, né? E aí pode... Tem desgaste, né? Tem tempo, cara. 10 anos a câmerazinha. Vamos combinar que se pagou bem, né? Se pagou bem. E... Só que a nova... Eu tô relutante pra comprar a câmera nova. Tô tentando resolver o problema aqui de tensão, tudo. Tô relutante porque, cara, essa câmera é muito boa. É muito boa. E essa lente Carl Zeiss dela, eu vou falar que pra mim dói assim trocar. Mesmo que seja uma 920, seja. Ah, é mais moderna, tudo, mas, mano. Quem mexe com fotografia sabe que no digital, sensor e lente fazem absolutamente toda a diferença. Né? Tamanho de sensor e lente, cara. A 920 é muito boa. É a sucessora, né? É a sucessora. Ó, André Julião. Logitech, melhor garantia do mercado. Prezam pela qualidade do consumidor. Concordo, André Julião. Concordo contigo. Lá no escritório, tinha uma 920. Uma C920 mais nova. Deu pau nela. Tava na garantia. Entrou em contato com a Logitech e mandaram uma nova pros caras. A sua também, né? Ó, teclado deu ruim, enviaram novo. É, a gente teve essa da câmera da Logitech lá. O serviço de suporte dos caras é maravilhoso. Road Fighter. E se a Rússia usar Monero e equivalentes, não ficam privadas das transações? Vou tentar responder isso com uma tela pra você, Road Fighter. Quer ver? Deixa eu abrir aqui, Vamos ver se eu consigo resolver... Responder ela de uma maneira bem visual. Tá aqui, ó. O volume de transações diárias da Monero é de 140 milhões de dólares. E o market cap... é de 3 bilhões. Ou seja, até pode, mas o volume não comporta. E outra, a tecnologia, ela não escala para usar em grande escala como a demanda da Rússia. Sacou qual que é a questão? Pode utilizar? Pode. Pode utilizar. Não é para usuários comuns. As transações... é um blockchain que não escala. Faz poucas transações por segundo. E, cara... não soluciona. É muito melhor para a Rússia. Muito melhor, né? É muito mais fácil para a Rússia fazer um acordo com a China do que utilizar o sistema financeiro da China... que tá do lado, e fechar pro mundo ocidental e fechar seus negócios com a Ásia, do que tentar implementar a criptomoeda. Até que esse é o market cap da Monero. Não tem nem volume, e o próprio blockchain não escala para a demanda russa, para suprir. Então, funciona.
como eu disse antes, né? Funciona? Funciona. Dá pra evadir as sanções? Até dá. Vale pra eles, pensando do ponto de vista do governo, vale? Dificilmente. Dificilmente. Não resolve. Não resolve. Tá? Então, é isso. É isso. Tentando trazer números, né? Fatos aqui do porquê. Só que, ó, o André Julião mandou: mais triste vai ser o preconceito que já está acontecendo com a sociedade russa que vive em outros países e não decidiram pela guerra. André Julião, eu falo aqui pela Estônia, cara. Tá muito feio o que tá acontecendo aqui na Estônia. Com a própria população estoniana, ela já tinha preconceito contra a sociedade russa. E a sociedade russa aqui na Estônia é 50%. Só 50% do povo é russo, se identifica como russo, e 50% da população se identifica como estoniana. Aqui dentro tem TVs russas que só falam com a comunidade russa. Nos bairros russos, tem escolas russas onde o primeiro idioma é russo. Para vocês terem uma ideia do tamanho que é isso, imagina no Brasil aí ter uma escola num bairro que se diz espanhol, com o pessoal tendo espanhol como primeiro idioma. E a galera se lascando pro português. Cara, é complexa essa história. E aqui é 50% da população. Não é que 50% da população porque são desses. Não, eles se identificam como russos. Não é fácil. E aí, quando eu cheguei aqui, falei disso ontem. Tem um partido, que é o partido que estava no poder na época, que chama ECRE, é um partido ultraconservador de direita, super extremo, né? Os caras estavam com um movimento para expulsar os russos e, por tabela, ia mandar todo mundo embora. Eles queriam. Só que, cara, o que acontece? Os russos que se estabeleceram aqui, dessa grande parte das 50%, o que acontece? Na época da União Soviética, era muito normal a União Soviética tirar gente de um lado e mandar pro outro. Tirava, movimentava a galera. Não é porque você... Não, era assim. Ah, cara, vamos mesclar essa galera? Tirava a galera de um lado e botava do outro. Mesmo que não quisesse. Isso era União Soviética, isso acontecia aqui. Muitos russos vieram da União Soviética porque simplesmente foram colocados aqui. Assim como muitos estonianos, principalmente os estonianos, que não eram a favor, óbvio, da expansão da União Soviética para cá, foram retirados da Estônia e foram enviados para a Sibéria. Isso aconteceu, tá? Fato. Então, o que tem de estoniano na Sibéria e descendente de siberianos, estonianos, não tá no mapa. Então, tem uma porrada aqui de russo que veio pra cá na época da União Soviética. Quando a União Soviética acabou, esses caras não tinham como voltar. Eles não têm uma identidade estoniana. Não têm identidade. Não estão registrados no estado estoniano. Não tem um CPF estoniano. Não tem. Então esse povo vive aqui de microeconomias, comércios, microcomércios, dinheiro cash, não tem conta em banco, não tem registro, não tem nada. E é uma galera gigantesca. Gigantesca. Eu tenho um amigo aqui, ele nasceu na Estônia. Grande. 30 e tralala anos de idade. 36, 37 anos de idade. Não tem uma identidade estoniana.
Para poder continuar vivendo aqui, ele tirou um passaporte chamado Alien Passport, que é o nome do passaporte que eles dão aqui na Estônia pros russos, para pessoas, para estrangeiros ou sem nacionalidade que estão vivendo na Estônia. O cara tem um passaporte, chama Alien Passport. É um visto de alien aqui. O nome é Alien mesmo. É um passaporte cinza. E aí eu falando com ele, eu falei, mas cara, os teus irmãos tiraram a identidade. Eles só falam em russo, são de comunidade russa, só falam em russo entre eles, né? É, lá no escritório, que a maioria é estoniana, a galera meio que discriminava essa galera. Cara, e a galera é um amor de gente, de uma índole maravilhosa. Tem muitos valores, eles têm muitos valores bons com eles. Tiveram uma baita de uma criação boa. São 11 irmãos. 11 irmãos. 11. Esse cara dos 30 e poucos anos de idade é um dos mais novos, assim, né? Não é o mais velho, é dos mais novos. E eu falei pra ele, falei, mas cara, você tem uns irmãos aí, eles tiraram a identidade estoniana. Tiraram a identidade estoniana. A resposta dele: cara, os estonianos não gostam da gente. Pra eu tirar a identidade estoniana, eu tenho que jurar a bandeira. Eu tenho que jurar. No Brasil a gente chama de jurar a bandeira, né? Eu tenho que jurar a bandeira. Eu não vou jurar a bandeira estoniana. Olha só, o cara tem um passaporte que não é aceito amplamente no mundo, só alguns lugares da Europa. O cara não tem nacionalidade e não quer jurar a bandeira na Estônia por causa da discriminação dos estonianos frente aos russos que estão aqui. E aí? Cara, o cara me contando a história, eu falei assim, meu amigo, o buraco é muito embaixo, e é um cara de 30 e tantos anos. Não é um moleque, não é um senhorzinho que tá aqui desde a época da União Soviética, apesar que ele tá, né? Mas ele era criança, quando ele nasceu, que ainda era União Soviética, né? Ele era criança. Mas olha a treta. O cara tá no país, não sai do país pra nada, porque ele não tem um passaporte que é aceito pra você viajar pra lá e pra cá, é um passaporte meio que interno pra você poder ficar aqui dentro da Estônia. Vive aqui, não sai daqui, só arruma emprego aqui, mas não jura a bandeira estoniana por causa da discriminação e da forma como eles são tratados, como a família é tratada. Cara, isso tem um peso, isso tem um peso, isso é tão tenso, né? É bizarro, é bizarro. Então, vocês verem, o que tá acontecendo lá na Ucrânia, aqui na Estônia, acontece muito. Imagina se o Putin dá a louca nele e fala, vou libertar o povo russo da Estônia. Porque ele já passou, falei ontem aqui, ele já passou na TV russa que a Estônia é uma ditadura e que trata mal os russos. Tem uma baita de uma discriminação aqui. É uma baita de uma discriminação. Só que a Estônia pelo menos já é OTAN, né? A Estônia já é OTAN e é um país super pra frente. Super pra frente. A Ucrânia tem um problema que aqui na Estônia não tem tanto. Não que não tenha. Mas a corrupção na Ucrânia é muito grande, né? Aqui na Estônia não tem o avanço dessa galera ultra neonazi como tem lá na Ucrânia. Não tem esse avanço gigante. É bem menor. Existe? Porra, isso existe, cara, existe. Existe na Europa toda. Os movimentos neonazi de direita, ultra-direita conservadora, nos últimos anos avançaram demais. Demais. Mas na Ucrânia o bicho pega com isso aí, né? E aí o Putin tá usando isso como argumento. Só que, cara, a diferença é que a Ucrânia é uma democracia. Foi o povo que elegeu o maluquinho lá. O povo, ele fala, é o comediante. Mas é o povo que elegeu, cara. O povo elegeu por um motivo. O brasileiro não elegeu Tiririca? Não elege os caras lá que é o Zé da Kombi? Não é assim que o brasileiro elege? Não é diferente. Não adianta ficar... porque o cara elegeu e não sei o quê.
não, cara. É, o Brasil tem dessa também. Né? Coisas da democracia. Democracia é uma droga? É uma droga. É uma droga. Mas é o melhor que temos, né? Temos que aprender a conviver com ela. Olha lá, voto de protesto, sociedade paga caro. Pô, cara. Mas sem dúvida, André Julião. Cara, voto de protesto só acontece em sociedade... Eu não vou usar o termo ignorante. Nem mal educada. Com baixo nível de educação. Baixo nível de educação e envolvimento político dos cidadãos. Não é assim que acontece voto de protesto? Né? E aí, cara, deu voto de protesto? Você jogou seu voto no lixo? Você abriu mão do seu voto? Você tem que arcar com a consequência do que a maioria decidiu. E a maioria é movida por marketing. A gente sabe que é poder, movimento marketing. Marketing manipula a opinião pública. Manipulou a opinião pública. Eleições com voto são obrigatórias na Estônia? Não é. A eleição na Estônia não... O voto na Estônia não é obrigatório. E a eleição, você não é obrigado a votar em um lugar para votar. Né? Você pode votar de qualquer lugar, do computador. Diferente aqui. Ah, o Jeff. Direita conservadora, são os famosos socialistas de direita. KKK. Ah, é, né, cara? Né? É tenso. É tenso. Puta, triste pensar nisso, mas pela piada vale, né? Pela piada vale. Ah, é, e a Miriam colocou no chat, a eleição fica aberta por uma semana aqui na Estônia. O modelo de voto de eleição é diferente. A eleição eletrônica fica aberta por uma semana. Você pode trocar o voto quantas vezes você quiser. Eles acreditam que com isso você mitiga o problema de compra de voto e coerção, porque eles não têm como fazer de maneira sistêmica, manter as pessoas dentro da casa e olhando se a pessoa não entrou pra votar ou trocar o voto. Né? Não tem como fazer isso. Então, deixando ela, a eleição eletrônica aberta por uma semana, você mitiga compra de voto e coerção, que acontece, mas eles dizem que não é um problema sistêmico, não impacta no resultado das eleições, mesmo que aconteça. Depois eles fecham e abrem por 2 dias a eleição presencial, votação presencial, onde se você não ficou contente com o seu voto na votação eletrônica, você pode ir até uma urna física e votar, só que na urna não dá mais pra trocar, né? A pessoa não vota com e-residency, ela vota com o smart card, mas é a mesma ideia, tá? O e-residency, você tem um personal number, um personal code, e é esse personal code que é seu CPF estoniano, você usa ele, você assina o seu voto com o seu personal code, que é o ID estoniano, né? Por exemplo, o meu ID do e-residency não trocou quando eu peguei o ID estoniano. Não trocou. O ID permaneceu o mesmo. Só trocou o cartãozinho. Aí me deram um cartão novo. Países autoritários impõem voto obrigatório, tipo o Brasil. Pois é. Voto opcional ajuda a melhorar a qualidade. Concordo, Fonseca. José, não é pergunta retórica. Você acredita que o formato eletrônico é bom pro sistema? Acho. Acho sim. Acho mesmo. Eu acho que, embora você tenha outros desafios para solucionar, o voto eletrônico você mitiga grande parte dos problemas atuais que a gente tem com o modelo de eleição. No Brasil, principalmente. Né? Então, foi por isso que em 2018 eu escrevi aquele protocolo HEL, que é um protocolo para voto eletrônico. É voto secreto utilizando blockchains públicos. Eu utilizei os modelos de eleições eletrônicas de diversos locais do mundo. Obviamente, me inspirei muito no da Estônia para escrever um modelo de processo eleitoral que pudesse funcionar para o Brasil como meio de eleição eletrônica no Brasil, né? Que eu acho que poderia ser um grande passo. Dá para implementar do dia para a noite? Não dá. Eu descrevi um protocolo com uma prova de conceito funcional, explicando teoria e mostrando na prática a tecnologia como funcionaria, utilizando diversas técnicas de zero knowledge proofs, usando blockchain, tokens criptografados,
desvinculando a identidade do eleitor na hora do voto, mas provando que aquele eleitor votou, emitindo um recibo, utilizando o Zero Knowledge Proof, um recibo de voto que não identifica em quem o cara votou, mas identifica que o cara votou naquela eleição, mas que é impossível mostrar em quem ele votou. Os votos são criptografados, são computados de maneira criptografada e só o resultado é descriptografado para mostrar quem foi que ganhou. Tá tudo lá. A POC no GitHub é github.com/edos /edos/hell. Tá aqui, ó. Então tá aqui. Tá lá, tá no GitHub. A prova de conceito. Tem o paper. Se você quiser saber como, qual o processo, proposta, tá aqui no paper. Tá aqui funcionando. Do jeito que eu fiz lá em 2018. Obviamente, eu já, de acordo com a evolução da tecnologia e outras coisas que foram implementadas, tem muito a evoluir. Por exemplo, ao invés de utilizar Snarks, se fosse fazer hoje, eu faria um update para Starks. Né? Ao invés de ZK Snarks, utilizaria ZK Starks. Porque o ZK Snarks depende de um setup confiável. O Starks não. Então eu já utilizaria Starks para isso. Outra coisa que eu utilizaria aqui. No paper, quando eu fiz, eu não estou descrevendo a descriptografia através de chaves compartilhadas. Na implementação que a gente fez, na demonstração que a gente fez para o TSE nas últimas eleições municipais, na última eleição municipal, quando a gente foi lá no TSE e a gente fez a eleição lá junto com o TSE, aquela eleição paralela, a implementação já previa a descriptografia do resultado através de chaves compartilhadas. Então, essas chaves seriam compartilhadas entre todos os partidos, entre os fiscais e tal. E aí teria que juntar essas chaves para descriptografar o resultado. Essa implementação aqui não está assim. 2018 eu não tinha feito dessa maneira. Mas na demonstração que a gente fez já era por chaves compartilhadas. Já, pô, é um avanço monstruoso, né, na descriptografia do resultado. Então tá aí o projetinho, né? E, pô, faz 3 anos já, pô, faz tempo pra caramba, já mudou, tem vários conceitos aqui. É que eu não tô mexendo com isso agora, né? Não é meu foco desenvolver. Eu desenvolvi esse projeto quando a Original Mind foi acelerada lá no Vale do Silício. A implementação mais recente? Não, a implementação mais recente ela tá em duas partes. Ela tá uma parte que é a migração do Helios. A gente fez uma implementação do Helios, mas não tá 100% implementada a parte de blockchain do Helios, só parcialmente. Mas tá no GitHub da Original Mind Helios, funcionando todo em português. Tá lá. Edilson, você recomenda algum curso ou material para desenvolvimento seguro de software? Neuraman, o desenvolvimento seguro de software ele tem que ser feito em duas etapas. A primeira é escolher uma linguagem e começar a desenvolver nessa linguagem. A segunda etapa é dentro da linguagem, da plataforma, do framework que você escolheu, quais as melhores práticas. E aí elas diferem. Tá? O básico é o mesmo para toda a linguagem de programação, toda. Mas o ideal é a partir do momento que você aprendeu a desenvolver muito bem em uma linguagem específica, num framework específico, você procurar se aprofundar quais as melhores práticas de segurança para aquele framework. Porque aí não é uma coisa genérica. Você precisa fazer a melhor coisa de segurança dentro daquilo que você escolheu. E é muito específico. Nossa, a linguagem do Original Mind, Temil. Todas. Tem camada super antiga que tá em PHP. Super antiga.
De dois, tá funcionando desde 2015. Tem camada que tá em Go. Tem camada que tá em JavaScript. O app é React Native. Tem camada que tá em Node.js. Pois é. O bot do Telegram é Google Scripts, que é quase um JS, um JavaScript, né? Agora, a questão, como dar manutenção em tudo isso? Pois é, meu amigo. Eu vou te falar que é o pesadelo da minha vida. Inventa de trabalhar com múltiplos blockchains pra você ver o que você tem que fazer de manutenção e update em tudo que é blockchain que ele trabalha. Ah, mano, é o caos. É o caos. Né? Eu sei que é uma pergunta genérica, mas você indica qual linguagem pra aprender? JS é uma linguagem fraca e falam que isso é ruim pra aprender. Cara, você quer aprender uma coisa mais estruturada? Vai pra Go. Assim, eu acho que vai ter muito espaço no universo Python ou Go. Se você quer aprender uma coisa bem estruturadinha, Python ou Go? Go, isso. Golang. Cara, Go... se você quer lidar com blockchains, todos eles têm suporte a Go, mais ainda do que Python, tá? Mais ainda do que Python. Então, C++ como é o Bitcoin, e o Haskell da Cardano? Jeff, eu vou dar minha opinião direta e reta sobre Haskell. Haskell é uma linguagem extremamente acadêmica. Eu já tive discussão com um desenvolvedor. Que queria... Não, porque eu quero aprender funcional. Porque funcional é funcional e não sei o quê. Falei, cara, se eu estiver fazendo uma entrevista pra emprego e o cara chegar... Não, porque eu estudo funcional pra não sei o que lá. Eu falo, cara, eu não contrato. Desculpem, desenvolvedores. Haskell é maravilhoso pro meio acadêmico, mas é muito difícil. O cara que desenvolve em Haskell, ele fica refém do desenvolvedor. Pro dev, é maravilhoso se ele consegue emplacar uma parada dessa dentro da empresa. Depois, pra empresa, ela não consegue mais achar profissional no mercado. É que o Maia... Essa droga da Tezos é feita só funciona pra Tezos, né? Haskell, pelo menos, é mais genérica. Haskell é mais genérica. Então, assim, é uma opinião muito pessoal. Muitos devs discordam. Mas eu tô falando do ponto de vista da empresa. Do ponto de vista do dev, é a melhor maneira do dev conseguir tornar uma empresa refém dele. É real. Se o dev consegue implementar e convencer a empresa a trabalhar com Haskell... Cara, a empresa vai ficar refém desse dev. O dev, vai se tornar aquele dev vagabundo, diz que apoia a barriga na mesa, programa na velocidade dele, faz o jeito dele, porque vai falar que Haskell é complexo, né? Você não resolve um problema rápido. A empresa não vai conseguir mandar o cara embora e o cara vai pegar a empresa pra ele. O dev, sabe aqueles devs que a empresa contrata e que não pode mais mandar embora? Vira, tomba o cara como patrimônio histórico da empresa? É isso. Programador Java, programador COBOL nos bancos. Né? Eu acho que a linguagem funcional, ela não é ruim. Ela não é ruim. E depende do ponto da implementação. O que que acontece? Você não vai fazer um protótipo, uma prototipação em Haskell. Vamos falar startup. Vamos falar, e tem uma diferença muito grande em empresas estabelecidas e startup. Startup precisa de velocidade. Startup precisa estar com um protótipo validado, protótipo funcional validado em 15 dias, senão ela é lenta. Cara, você não consegue fazer isso com Haskell. Você não consegue fazer isso com Haskell. Um protótipo validado para fazer uma prova de conceito validada em 15 dias. Você não faz com um desenvolvedor que desenvolve Haskell. Então, vamos entender como que o Cardano.
Cardano, o conceito da Cardano é: todo o desenvolvimento da Cardano passa por peer review. É quase que uma tese de doutorado. É lento. Então, assim, faz sentido para Cardano adotar Haskell. Doutores e acadêmicos adoram. Uma vez feito em Haskell, vai ficar para sempre feito em Haskell. É uma linguagem, cara, com nível altíssimo. É uma funcional foda, né? Então, para a cultura Cardano, funciona. Agora, para a cultura startup, não funciona. A gente precisa de velocidade. Tive uma ideia. Valida, implementa, testa o mercado. Não deu certo, joga fora. Não dá. E eu preciso de muita velocidade. Ah, é um banco, uma empresa consolidada, um Nubank. Nubank, que não é startup. Dizem que é, não é startup. Já passou do nível de startup faz tempo. Que pode se dar ao luxo de ter uma equipe de desenvolvedores sêniores que escrevam em funcional para aquela coisa funcionar e não mexer mais. Faz sentido. Agora, para startup, eu que vivo nessa correria de faz, desfaz, monta, desmonta, testa, não deu certo. Não dá, cara. Não dá para meter um cara de funcional. Tanto que eu já tive diversos problemas na própria Original My com dev. Não, porque eu tô testando funcional. Por quê, cara? Você tá querendo sair daqui? Porque aqui você não vai usar. Não, mas eu vou falar, aqui você não vai usar. Aqui não vai entrar linguagem funcional porque eu preciso de velocidade. Como startup. Quando a empresa atinge um determinado nível, os sistemas que estão rodando hoje vão todos precisar passar por redesenvolvimento. Vai precisar redesenvolver tudo. Toda empresa passa por isso. Toda empresa passa por isso. Então, no estágio de startup, um dev funcional mais atrapalha, porque ele vai ter aquele pensamento de dev sênior que vai construir um negócio para funcionar 10 anos, mais atrapalha do que ajuda. Então não é o cara que você vai querer contratar para uma startup. Ele vai atrapalhar e vai plantar uma semente da discórdia dentro da cabeça dos outros desenvolvedores. O Jeff falou, mas velocidade em startup é tão necessária mesmo no universo cripto, onde tem grana rolando? É. É porque as maiores inovações não estão no que está sendo desenvolvido lá. Tá no modelo de negócio e tá na forma como você entrega esse negócio para o seu cliente. A adesão do mainstream, ele vem pelo design. Porque quem mexe no blockchain tá mexendo lá atrás na infraestrutura, não é o cara. A maior parte das startups cripto, elas estão inovando no modelo de negócio e na maneira como ela entrega o produto para o cliente. E isso precisa de muita velocidade. Muita velocidade. Tem empresa que fala que adota cultura de startup para dar maquiagem na famosa pastelaria. Ah, sem sombra de dúvidas tem. Tem empresa gigante que coloca, bancos aí que colocam área de inovação. Área de inovação. E sabe que área de inovação é só para cumprir tabela frente aos acionistas, para dizer que está à frente. Mas nenhuma empresa grande consegue implementar inovação. É muito lento. Né? É muito lento. E startup que não é estruturada para ser rápida, como que você faz uma startup ser rápida? Você precisa fazer um ciclo lean, com uma cultura de prototipação. É cultura. Cultura de prototipação. Onde você tem isso estruturado. A velocidade da startup de verdade está na estruturação do modelo Lean, do modelo desse modelo de startup enxuta para funcionar. Não é só ficar fazendo remendo. Aí remendo por remendo tudo dá errado. Você pode fazer as coisas com qualidade, de maneira estruturada, utilizando ferramentas adequadas para o estágio que você está. E se você está numa startup, saiba que a startup inteira será refatorada.
Então, chega um dev sênior, ele fala, tô construindo isso aqui, é pra funcionar 10 anos. Esquece, cara. Em 10 anos você não sabe se esse startup, se esse produto vai estar no ar. Você precisa ter velocidade pra escrever o protótipo do produto, validar com o mercado. Do protótipo, você faz o MVP, que é a primeira versão, começa a ganhar dinheiro. Você vai pensar em escalar o produto lá na frente. E quando for escalar, pode ter certeza que o produto inteiro, a empresa inteira, vai ter que ser redesenvolvida. Os chefes dos setores não serão os mesmos, os devs não serão os mesmos, o código não será o mesmo. Então, para cada fase da empresa, você tem que utilizar as ferramentas mais adequadas à fase onde você está. Por isso que eu acho que Haskell não é para uma startup em fase inicial. Agora, um banco, um projeto que quer trabalhar, que sabe que vai trabalhar lento, mas que vai fazer um negócio para não quebrar no futuro, vai fazer em Haskell. Só que para uma startup que começa desenvolvendo em Haskell, você mata a startup porque você não consegue botar o produto em velocidade suficiente no mercado. Tá? O Magal mandou ali, ó. Ed, por favor, você acha que o fato da Cardano usar Haskell ajuda a atrair desenvolvedores e melhorar, aumentar o ecossistema? Não. Eu acho que usar Haskell traz um tipo de desenvolvedor muito específico. Que ele tá muito mais próximo do meu acadêmico do que do desenvolvimento de inovação em si. Tá? Olha lá, a Miriam mandou ali, ó. É real e a gente usa isso no Rio Jamais. Se você não tiver vergonha da primeira versão que você lançou do produto, você demorou demais para lançar. Fatão. No mundo de startup. Fatão. Luciano Rocha mandou ali, ó. Ed, ontem eu tava pensando numa ideia de startup cripto que ainda não vi no BR. Bora trocar uma ideia depois? A gente bate o papo depois sim, Luciano. A gente fala depois sim. Ah, mas esse é o dilema da minha vida. Pois é, Jeff. Deve. Tem uma diferença muito grande. O dev, ele normalmente faz o código pelo código. É normal. Eu entendo, eu trabalho com devs a minha vida inteira. Já fui dev. Eu entendo como funciona a cabeça do dev. Mas tem um outro ponto, que quando você estrutura um negócio, você tem que pensar no cliente. O dev, ele quer fazer uma coisa para ele e que ele possa se gabar para os outros devs. Essa é a regra geral. Tô falando dentro da cabeça do dev se relacionando com outros devs. Quando a gente vem um pouquinho para fora e fala, putz, isso vai virar um produto, a gente tem que pensar em quem vai consumir. E o que o dev faz da cabeça dele, muitas vezes não funciona para o consumidor do produto. Por isso que muitos produtos morrem. Então você tem que fazer um shift da cabeça de dev para a cabeça de produto. Eu tive que fazer isso. Eu tive que estudar muito para pensar em produto. Só que como eu conheço a cabeça do dev, eu consigo organizar as coisas de modo que fique ótimo para o consumidor final e que o dev fique satisfeito em desenvolver, né? Olha lá, a Miriam mandou ali no chat, a gente viu isso muitas vezes acontecer. Muito desenvolvedor cai na armadilha que passa meses e meses e meses desenvolvendo um negócio e não lança. Quando é o contrário, a gente conhece startup, amigos nossos, os caras lançaram produto, foram incubados, receberam centenas de milhares de reais investimento no Brasil. Os caras tinham o sistema inteiro integrado com Google Scripts e Zapier. Não tô brincando. Por quê? Porque o produto tem que ser bom para quem vai comprar ele. As questões de tecnologia depois você resolve. Na hora que você precisar escalar, puta, preciso melhorar a performance, desenvolve in-house. Agora, quantos devs eu ainda vejo hoje? Já vou botar um site no ar. O cara vai desenvolver na mão o site, cara. Não dá, cara. Você não pode ficar preso a isso.
para você prototipar e testar alguma coisa, cara, é montar um Lego de várias coisas que estão no mercado, valida. Validou. Tem alguém que paga por aquilo? Aí você pensa em desenvolver para você otimizar, criar os seus administrativos, suas APIs, criar... tirar o trabalho manual e automatizar as coisas, mas... assim, e deve quer desenvolver tudo do zero. É super normal. Super normal. Né? Porque o dev quer ficar codando. Dev quer não falar com ninguém. Quer passar a maior parte do tempo codando. E só. A maioria dos devs é assim, né? Só que, cara, a empresa, quando você pensar isso, precisa virar um negócio. A coisa precisa andar sozinha. Precisa ser super automatizada com o mínimo. Você precisa depender o mínimo possível do dev. E o dev odeia isso. O dev quer que a empresa seja escrava dele. Dificilmente o dev quer que a empresa não precise dele. Ele vai se tornar necessário. E aí você se ferrou. Tanto é que na própria Original My, nós destituímos o cargo de CTO e nunca mais contratamos um CTO. O núcleo de desenvolvimento passou a prestar... A gente incorporou de uma maneira que você não tinha mais a área de desenvolvimento. Não. A área de desenvolvimento estava associada e atrelada diretamente a negócios, ao marketing e recebendo demanda direta de todas as áreas da empresa. Quando a gente estruturou dessa maneira, acabaram-se os meus problemas, porque antes disso, o desenvolvimento era uma ilha e tornava a empresa refém, com o CTO, tudo, e a empresa ficava refém do CTO, do núcleo, né? E o CTO blindava. Normalmente o CTO blinda o time dele, porque ele não quer falar com o resto da empresa, da parte de negócios. Ele blinda tudo que a equipe está fazendo para tornar a empresa refém daquele núcleo de desenvolvedores. É normal isso acontecer. Então, quando eu consegui desconstruir isso dentro do Original My, cara, a velocidade e o entrosamento das áreas aumentou horrores. Sem perder, sem que as pessoas se sentissem mal. Só pelo fato de eu conseguir fazer dentro do Original My que a empresa não fosse mais refém da área de desenvolvimento. Que é normal isso acontecer, principalmente quando é liderada por desenvolvedores muito sênior. É muito difícil. É muito difícil. Né? Então... Oh, o André Julião participou do primeiro Home Broker do Itaú em 2004. Eu conheço o cara que desenvolveu o primeiro Home Broker do Itaú dessa época. Amigão meu. Inclusive o cara que também botou sistemas aí da antiga Bovespa no ar. Né? Conheço esses caras todos. Então, são dinossáuricos, né? Então, a gente... A Miriam falou, a gente tem um framework de desenvolvimento de novos produtos... É pra você desenvolver e lançar em 15 dias. Aqui, cara, ó, a gente procura ser muito ágil. Organizado, né? Ágil e organizado. Criador Z, exatamente. Concordo contigo. Quando a empresa cresce, você precisa de um CTO. Eu concordo. Mas a ideia é que lá na frente, quando precisar de um CTO, a cultura da empresa já esteja absolutamente estabelecida, totalmente estabelecida, separada em squads, e que o CTO faça parte do negócio, não fique pensando no desenvolvimento. A pior coisa que tem para uma empresa é um CTO, estabelecer o CTO... O cara que é líder do desenvolvimento, como CTO da empresa. E não é correto. Porque ele é um dev, vendo os interesses do dev dentro do grupo de devs. Não tá vendo os interesses da empresa como negócio. Então, se você não tem esse papel... O que eu tô falando é nada tradicional. Dificilmente você vai encontrar empresas que trabalham dessa maneira. É muito raro, tá?
Agora, a empresa que pensa no cliente primeiro, no negócio, e quer desenvolver produtos que impactem as pessoas, o CTO tem que ser um cara muito alinhado com estratégia de negócio da empresa. Porque a tecnologia, hoje está desenvolvendo uma, amanhã está desenvolvendo outra. Hoje o app está em React Native, amanhã pode estar em Flutter. Hoje, sei lá, tem gente que usa Ajax, tem gente que usa jQuery, tem gente que usa React, né? E aí, vai ficar estanque por causa do que o CTO desenvolve? Não pode, cara. Para cada parte da empresa, uma tecnologia pode funcionar melhor que outras. E isso tem que estar muito em aberto. Ô, Petro, o Ed é muito capitalista, tô me sentindo comunista. Devs do mundo univos contra os males do PO. Ah, é, cara, eu entendo. Mas eu entendo, Petri. Eu entendo. Eu entendo. Eu entendo a área de segurança da informação das empresas tentando tornar as empresas refém também. Eu entendo, cara. Cara, eu tive times aí de, cara, sério, dezenas e dezenas de pessoas. Eu já tive que organizar para botar um negócio no ar. Passei por todas as fases. Eu acho que a grande diferença é que eu procuro ver para onde o mundo tá indo, para onde a sociedade tá indo e organizar os times da maneira mais aberta possível, mais horizontal possível, né? Mais horizontal possível. Um CTO vai ser necessário? Vai, no devido momento, com a cabeça adequada, alinhada à cultura de negócio que eu gostaria de ter na Original My. E nas outras empresas por onde eu trabalho, por onde eu passo, né? Mas eu entendo, entendo, né? Necessário o CTO? É. Quando eu falar com o investidor, e quem é seu CTO? Não tenho. Sua empresa de tecnologia não tem CTO? Não tenho. Por que que você não tem? E aí eu explico, o cara entende. Mas é convencional? Não é convencional. É muito mais fácil você pegar, eleger um dev, que é o dev mais sênior do seu time e falar que ele é o CTO da empresa. Você tá ferrado. É a receita para matar um projeto, né? E aí consigo ter uma empresa sem CTO. Mas por quê? Porque no meu caso, eu entendo qual a qualificação. Eu entendo o que precisa ser feito. Meu papel como CTO na Convex, muito mais do que ficar desenvolvendo tecnologia, é tá a desenvolver a tecnologia alinhada ao negócio da Convex. Cara, por isso que eu aceitei ser CTO lá. Porque eu não sou um CTO que vai ficar olhando para código. Embora, por exemplo, hoje tava fazendo uns testes de penetração lá num sisteminha para ver segurança, mas não é o meu core lá dentro. Meu core é negócio. É dar suporte de tecnologia ao negócio da Convex. Saca? E aí muda tudo. Muda tudo porque eu consigo falar com os devs, entendo que o negócio precisa como negócio e o produto precisa como produto para o cliente da Convex. E muito em breve vocês vão começar a perceber mais de maneira mais palpável isso. Já perceberam em relatórios, em conteúdo, em podcast, mas vão ter coisas mais palpáveis para vocês muito em breve. Vocês vão entender o que eu tô falando. Do cuidado. Cuidado com o cliente. Em primeiro lugar. A tecnologia que tá por trás é ferramenta. E ferramenta, se uma não tá boa, você usa uma ferramenta melhor. Você sempre tem que utilizar a ferramenta mais adequada para aquela situação específica para onde você tá passando, né? Por isso que eu sou aberto a tecnologias. Eu sou super aberto a tecnologias, né? Quando começa a discussão, ah, porque essa linguagem tem que ser nessa? Eu falo, cara, vamos desenvolver sem usar linguagem nenhuma? Vamos desenvolver primeiro sem. Vamos validar o produto? A gente não sabe se o cliente vai querer, se vai ser bom para o cliente. Vamos tentar desenvolver primeiro o protótipo sem utilizar linguagem, sem construir plataforma. Depois a gente constrói. Cara, muda tudo. Muda tudo.
Olha lá, o André Julião concorda. Disse lá, ó, cargos tem coisa passada, o time tem que ser mega horizontal, todos têm que gostar de trabalhar com todos. Esse é o desafio, trabalhar com squads e desenvolvendo como squads com múltiplas funções, né? Aí funciona. Como desenvolve sem código? Implementa. É template, é máquina pronta, é sistema que integra API. Integra API numa planilha. Cara, se pra ver se funciona, se tem cliente querendo usar, dá pra fazer um monte de coisa sem código. Cara, tem um monte. Só pra validar, não tô falando que você vai rodar seu sistema lá pra sempre. Tô falando que existem fases. E na fase inicial, quanto menos código, melhor. Depois você utiliza o código que vai escalar melhor, que vai se adequar melhor àquela funcionalidade. Aí você busca o profissional, até a ferramenta, o código, a linguagem, o que for. Né? Olha lá, isso aí, o Jeff tá indo. Eu amo desenhar caixinhas que apontam para outras caixinhas antes de desenvolver. É por aí, cara. O Jeff pegou o espírito da coisa. Né? Isso, ó, Renato Tempo 41. Prototipo em planilha, quando fica complexo, eu levo pra programação em infra. Pois é. Por aí também tá o caminho. Por aí. Cara, Zapier. IFTTT. Google Scripts. Tem uma porrada de coisa aí que te ajuda muito pra validar. Pra criar um protótipo funcional. Pra botar o negócio pra funcionar sem que você tenha que botar uma API no ar. Nossa, cara, tem muita ferramenta hoje em dia, né? Foi-se a época. Foi-se a época de... Vou começar fazendo código. Não, cara. Se vai começar fazendo código, já tá errado. Vamos voltar dois passos pra trás. Vamos pensar em proposta de valor e como que o cliente vai consumir isso. Né? Depois a gente pensa em código e implementação. Mas vamos pensar em como que a gente vai apresentar pro cliente primeiro. Vamos validar como que ele vai receber esse produto. Vamos fazer um protótipo de um pedacinho, porque protótipo também a galera quer fazer de tudo. Não, vamos pegar um pedacinho, vamos prototipar esse pedaço e ver se ele funciona desse jeito. Ah, validou, funcionou, beleza. O cliente está disposto a pagar, a consumir? Ok, vamos arrumar. Aí vai. E você vai passar por refactoring inúmeras vezes. Então esquece. Tipo, desapega. Ô Dev, ô Petri. Desapega, Petri. Desapega. Tá? Faz parte antes do MVP, Tuco. Eu tô falando em protótipo mesmo. As pessoas, eu tenho um workshop que eu sempre dei dentro da própria Original My. Eu tenho um workshop que faz bem a diferenciação entre cultura de prototipação e MVP. O MVP, ele é mais tarde ainda. O MVP é muito maior que o protótipo. Com o protótipo, você descobre se o cliente vai pagar. O MVP é pro cliente que tá pagando. Aquela primeira versão vergonhosa do seu produto. E desapega. Desapega. Você vai ter que refazer. Incorpora isso no dia a dia. E vai ter que refazer numa outra linguagem. Numa outra infra. Então, putz. Faz toda a diferença. Eu acho que a palavra já é desapega. Relaxa. Desapega. Vai ter que refazer. Né? O porcótipo, é, nossa, cara, a gente fez tanto porcótipo tantas vezes. Não tem problema fazer curso de Haskell, Petri. A única coisa é que, assim, numa startup você não vai ser muito útil. Agora, se você quiser entrar na IBM, talvez, né? Nossa, cara, porcótipo pra vender o produto a gente já fez tantas vezes. Né? Topo, Thiago, topo sim. Vamos conversar. Né? Cultura de prototipação e MVP, a diferença das fases e tal. Vamos conversar disso. Vamos conversar. A gente tem isso muito bem definido, muito bem delineado. Cara, muda tudo dentro da empresa. Muda tudo. Haskell influenciou muitas outras linguagens nas últimas décadas. É lógico, a galera não quer usar Haskell, quer usar
recursos do Haskell, né? Tem coisas do Haskell que são maravilhosas. Agora, vai pegar o cara para desenvolver Haskell puro, para desenvolver as paradas. Ninguém quer implementar essa paz, né? É por isso que influenciou. Né? Lógico. Tem muita coisa boa do... Ah, TypeScript, cara. Pois é. Pois é, TypeScript é vida. Adoro TypeScript. Né? Pois é, pois é. Vou adiante aqui, já falamos um monte aqui de desenvolvimento, já meti o pau nos devs de novo, né? Os caras me odeiam cada vez mais. Ah, é assim mesmo, sou... É, comigo é assim, cara, não tem essa não. Vem me... Aí que tá, não me enrola. Não me enrola, eu sei quando tá me enrolando. Eu tô ligado, por quê? Porque eu já tive do outro lado, cara. Eu, essa barba branca entrega, bicho. Tá, o cabelo é longo, não tem cabelo branco, mas a barba branca entrega. Sou cringe, né? E fiz muita coisa, muitos negócios com muitos times, com empresas gigantescas, com empresas minúsculas. É, mano, é aqui, né? Aqui não me enrola não, cara. Né? Pois é, pois é. Eu aprendi, eu aprendi. Circulei por todos os ambientes. Circulei por todos os ambientes. Né? Né? Pois é. Eu sei como funciona. Sabemos como é. Vamos continuar aqui, cara. Tem reunião, mano. Já passou de 2 horas. Olha só. Deixa eu... Ó, pera aí. Como já passou de 2 horas, já me ferrou o tempo. Eu tenho reunião. Não vai dar. O papo foi bom. Adorei o papo aqui. Eu acho que pode ter ajudado alguém, pelo menos influenciado ou dado uma linha aí pros devs, né? Pra poderem seguir suas vidas aí, né? Como que vai funcionar dentro de empresas de verdade. Tem 2 coisas que eu vou passar. Uma é meme. E a outra uma coisa interessante que eu não quero deixar de falar. E aí a gente vai pro sorteio, tá? Seguinte. Primeira. Vamos começar do meme. Ó, o Renato M41, só antes de finalizar, o problema do dev que caminha pro lado do negócio é que sempre tem uma voz no ouvido dele falando, vai lá, fica sozinho programando, sai dessa. Renato, as vozes da minha cabeça odeiam socializar, odeiam lidar com as outras pessoas. Então existe um embate diário, porque o meu negócio, se eu pudesse só ficar atrás da minha tela, fazendo o meu trampo, sem falar com ninguém, eu faria. Mas o tonto tá aqui hoje fazendo live. Tá cuidando de negócios, 3 negócios diferentes. Eu tive que aprender, cara. Pra mim não é fácil. Eu não sou um cara que socializa. Eu tenho diversos bloqueios pra socializar. E, cara, haja curso de teatro. Haja... Putz, cara. Ah, ironia. Absolutamente. Ironia. Tá? Não é fácil pra mim. Esse personagem que eu visto aqui todos os dias pra fazer a live, tem muita coisa aqui que tem um cara aqui dentro, uns caras aqui dentro falando, mano, fecha isso, cara. Pra que falar com pessoas? pra que se relacionar com pessoas? Deixa as pessoas lá, mano. Tá tudo quebrado mesmo, né? Então, assim, não é fácil. Não é fácil, mas a gente tem que se virar nos 30, não é assim que funciona? A gente aprende várias coisas, assim, e tá aí, né? E tamo aí. E vai que vai. Ó, vamos lá falar de meme? Vamos lá falar de meme? Eu já vou começar o meme antes de pôr o meme virando, vai Trapalhões. Os caras puseram um anúncio do... Perdeu a Doge, compra a Flock nos ônibus lá em UK. É brincadeira onde os caras chegam. Perdeu Doge, compra a Flock lá em UK. O que que aconteceu? Tomaram o ban do regulador, porque a gente já acompanhou aqui no Morning Crypto que a regulação sobre propaganda em cripto lá em UK tá muito pesada.
Os caras tomaram ban, cara. Foram de palhacitos botando. Perderam o Dodge? Compra Flock. Rodaram. Merecido. Bem feito. Bem feito. Tá? Ó, oh, Alex. Tô contigo. Eu tô contigo. Saiba que você tem apoio. Te entendo. Total. Tá? Então, toma. Tomaram o ban. Lá. Se lascaram, cara. Que piada sem graça pro povo. Pois é, para levar o povo. Flock sofre dos mesmos problemas da Shiba, né? Uma concentração gigante de riqueza sem nenhuma proposta de valor. Nenhuma. A não ser proposta de valor pros criadores, né? Pros criadores. E aí? Pois é. Toma. A outra coisa que eu queria passar... antes de encerrar aqui, mas que pode ser interessante, pode... é, já mostrei ontem um pouquinho, mas pode ser interessante pra vocês. Tá aqui, ó. O que acontece? A wallet. Que... a wallet do depósito lá dos... peraí que eu perdi, né? Peraí que eu vacilei. Deixa eu pegar a página aqui de novo. No meu Twitter. Ó. Pera aí que eu perdi. Tá aqui. Estamos aqui, ó. A gente acompanhou que a Ucrânia publicou aí os endereços pra fazer doação, né? E já implementaram uma porrada. Puseram DOT, puseram VET, puseram inclusive DOGE. Inclusive DOGE e várias outras. E estão abrindo outras moedas aí, tá? A galera que controla a S2Wallet criou, a galera que controla aquela wallet, criou um contrato, tá? E uma moeda nova chamada Peaceful World. E o povo da Ucrânia anunciou o seguinte, tá na tela. Eles vão fazer um airdrop desta moeda chamada Peaceful World para todos que contribuíram com a Ucrânia de alguma maneira. Então é tipo uma... não pensa que essa moeda vai ter valor, mas pensa que é tipo um badge que a Ucrânia vai dropar para a galera que ajudou a Ucrânia de alguma maneira, fazendo uma doação, seja de centavos, seja de valores mais altos, tá? Então eles criaram, ela já foi prototipada e fizeram os testes. Tá aqui o smart contract dela, o endereço, tá? E já foram feitos os testes. E eles vão dropar, então, hoje, às 6 horas da tarde, horário ucraniano, que por coincidência é o mesmo da Estônia. Eles vão fazer um snapshot de todas as pessoas que contribuíram, tá? Que contribuíram lá com o endereço da Ucrânia que eles publicaram. Vão fazer um snapshot, publicaram lá, né? E quem contribuiu vai receber aí um agrado de um airdrop que eles vão fazer, tá? Então, quem quiser participar, eu compartilhei ontem o link aqui. Façam suas doações, que elas serão de alguma maneira recompensadas aí pro povo pelo governo da Ucrânia. Afirmou? Ixi, porque a última notícia que eu tinha aqui era airdrop confirmado, o último. Eles não... ixi, cancelaram o airdrop? Bom, assim, ajude sem querer ser o airdrop, porque tem gente que quer o airdrop e tá ajudando. Tem gente que ajuda sem pensar no airdrop, que nem sabia que existia, como eu fiz ontem, mostrando. E teve gente que aqui do bloco que ajudou ontem mesmo, testou sem sequer pensar em airdrop, né? Mas, contudo, todavia, independente de ter airdrop ou ter airdrop, acho que a ajuda é válida. Mas tá aí.
Ah, que pena, Luciano. Ia ser legal, né? Você, além de tudo, ainda ganhar um presentinho aí, né? Uma lembrancinha por ter ajudado. Eu acho que se ajudou por meio de cripto, poderia ter, né? Mas. Bom. Tá aí. De qualquer maneira, ajude. Vou lançar NFT no futuro, só não revelou detalhes. Pode ser. Tem problema. Mas que bom, criaram. Anunciaram. O Luciano acabou de escrever, vai sair criptofácil, pelo jeito, né, Luciano? Mas sai, ó, notícias, tiver spoilers! Spoilers! Notícias em primeira mão, sairá no criptofácil muito em breve, daqui a pouco. Acredito que seja criptofácil, né, Luciano? Tô falando aqui, mas também não sei, né? É criptofácil, né? Não tô falando bobeira. Meus amigos do criptofácil, inscreva-se, se não for, inscreva. Vai, o Luciano tá escrevendo pra alguém aí, cara. Não, é criptofácil, eu tenho certeza. Você não. É, tá lá. Vai ser no CF mesmo, beleza. Então, criptofácil, aí, ó. Criptofácil, que fará a cobertura do campeonato do Torneio do Bloco, oficialmente patrocinador do Torneio do Bloco, aí com a cobertura do torneio. Parceiro, criptofácil sempre parceiro. E tá tudo certo. Então, o torneio do bloco terá cobertura exclusiva aí. Exclusiva do Criptofácil. Aqui vai ter acesso aos jogadores, aos capitães, notícias de bastidores, tudo com o Criptofácil. É. Tamo junto. Aqui, Criptofácil raiz também. Somos parceiraços aqui, né? Aí, pessoal que entrou depois, obrigado por lembrar, Slapeles. Eu vou encerrar já, ó. Pessoal que entrou depois, não pegou na parte da cedinho. Parte da manhã, o Slapeles já tá no outro fuso já, né, Slapeles? O Ed, por acaso, tá no final do Crypto Awards. Cadê? É Crypto Awards aqui, ó. Por acaso, eu não sei nem como isso aconteceu, porque de influencer não tinha nada, né? Não tinha nada de influencer. Mas tem outros caras lá também. Se você não gosta de mim, vota nos outros, mas saiba que se não votar em mim, tá banido. Então, assim, né? Você sabe que tem aqui a ditadura, né? Aqui você sabe como funciona. Então, assim, ó. Entrem quem tá agora no chat. Entrem no CryptoAwards.com.br, QR Code na tela. E votem. Vocês vo poderão votar no na melhor exchange brasileira, melhor exchange estrangeira, melhor criptobanco, melhor influencer BitBoy, melhor influencer BitGirl e destaque do ano, né? A gente fez aqui, completou, já votamos aqui, tô aqui meus votos, é público. Foxbit, melhor exchange, Binance estrangeira. Criptobanco atuante no Brasil, desculpa meu bank, mas não te conheço. Foi na roleta, foi no roda-roda Jequiti, né? Melhor influencer masculino, obviamente, Edilson Osório, para não ser banido do programa. Melhor influencer feminina, Tata Satter. Sem sombra de dúvidas, faz um ótimo trabalho, mas eu sei que é apertado. Todas as meninas que estão lá são muito boas, né? E CryptoBR, empresa brasileira que mais se destacou, também foi no roda-roda Jequiti. Foi roda-roda Jequiti, né? Então tá aí, já votou, já fechou, está desde votado da minha parte aqui. E já anunciei, falei o seguinte, ó. Temos. Tata Satter sorteando uma Ledger Nano X em parceria com a CryptoBR se chegar a 30 mil inscritos no canal. 30 mil, está com 30,1 mil. Vai ter sorteio. Então, olha lá. Escreve, comenta, siga, que você vai poder participar do sorteio de uma Ledger Nano X lá com a Tatá pela Convex. Aí tem uma aqui do Morning Crypto. Aqui no Morning Crypto, tá na mão, ó. Acontecerá o sorteio amanhã. Amanhã, para os inscritos aqui do canal. Sorteio amanhã. Ah, e como que eu faço? Utiliza seu Amazon Prime, se inscreve aí
E você pode pegar ticket para o sorteio. Como que eu me inscrevo? Exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat. Ou exclamação ticket para pegar um ticket só. Ou exclamação sorteio e pega mais tickets. Caso você queira, para pegar mais tickets, você utiliza bloquitos. Tá aqui. Sorteio de uma Ledger Nano X acontecerá amanhã. Não deixe de pegar o seu ticket. Para desbloquear o sorteio foram 350 inscrições. Temos inscritos só 72. Ou seja, tem uma galera vacilando. Tem uma galera vacilando. Tá? Porque foram 300 e tem 350 inscritos no canal. 350 mineradores. Destes 350, só 73 pegaram ticket pro sorteio. Então, assim, sorte para quem se inscreveu. Não é falta de aviso, né? Não é falta de aviso. Tá lá. Pegue seus tickets. Pegue seus tickets. É, e pro Crypto Awards, preencher o Crypto Awards, você concorre a uma Trezor T e 5 Crypto Steel. Vamos lá então, ó. Crypto Awards. Trezor T, 5 Crypto Steel. É só votar. Não votou no Ed, tá banido. Não tem problema não votar no Ed, mas tá banido. É assim que funciona a vida. Você sabe como que funciona a vida, né? Vota lá. 2. Tata Sater. Sorteando uma Ledger Nano X. Lá no Instagram dela. Tá rolando. Vai rolar. Vai sortear. Entra lá, ó. Tá aí link na tela também, ó. Crypto Awards, link na tela. Tata Sater, perfil, link na tela. Escreve lá. Dá follow. Concorra. Mais uma opção. Terceiro. Morning Crypto. Aqui no nosso Morning Crypto. Mais um sorteio. Como tu vai saber em quem votou? Vai pedir voto impresso auditável? Eu quero voto impresso. Vai tirar print da tela e me mostrar. Senão tá banido todo mundo. Tá? É assim que funciona. Né? Acho que não, né? Tô brincando. Pelo amor de Deus. Não vem me mandar print de voto não. Que aí tá banido pra valer. Não vem com história não. É, no mimeógrafo. A produção aqui pediu no mimeógrafo, Luciano. Tem que ser no mimeógrafo, tá? Não vem não. Não vem não, tá? Então, tem dois Edilsons. Putz, é mesmo. Tem o Edilson lá, do Investimentos Digitais, é esse? Mas não sou eu, aquele não sou eu. Ele não tem essa barba branca charmosa como eu tenho, né? Ele não é cringe. Não precisar pegar tickets porque essa já é minha. olha lá o Petri já, né? Tá? Então é isso. Assim eu mato saudade do cheiro de álcool. É, o mimeógrafo aí já viciando as jovens crianças, né? No álcool, queimando os neurônios por ficar cheirando mimeógrafo aí, cheirando papel, né? pois é. Como é Tatá das Quantas? Tatá Sáter, é Tatá Saéter, né? Tá aqui, ó. Tá na tela. Ó, é Tatá Saéter, Tatá Sáter. Tá aí, tá? Então, eu já mostrei, meu voto já tá aberto aqui, já tá aberto. Já mostrei, justifiquei meu voto. Em quem eu não soube em quem votar, pedi ajuda do bloco. O bloco não ajudou, foi pra roda Jequiti. Foi pra roda Jequiti. Aqui, né? Foi pra roda Jequiti. Então teve roda Jequiti aqui hoje. Beleza? Estejam avisados. Amanhã, sorteio Tata Setter. Tata Setter. Tata Sater, Setter, Saeter. Ah, mano. É muito difícil. É muito difícil pra mim. Ou vai... Vai o que a sair, né? Olha lá, Liquid. Votei neles. Estão tokenizando ativos. É muito legal o trabalho da Liquid. Não, a galera viu aqui. Eu justifiquei. Falei de cada projeto aqui que eu conheço. Eu não conheço os bancos digitais. Não conheço. Suéter e parente. Aí já é alastro, né, Mamba Trade? Aí já é alastro. Aí já alastrou, né? Bom. Então, galera. Dados os recados,
Se você não se inscreveu e pegou ticket pro seu sorteio, você é um vacilão. Temos 99 viewers neste momento. Eu sei que desses 99 viewers, uma galera não pegou ticket pro sorteio, uma galera pode. Não pegou. Quer deixar a Ledger de presente pra alguém? 1.700 pila, cara. Você não vai gastar um centavo. Tô dizendo que vale a pena. É uma das melhores hardware wallets. Se você quer mesmo estar no mundo cripto, uma hardware wallet de qualidade cai bem. Sorteio amanhã. Sorteio amanhã. Tem mais um dia aí pra galera ficar vacilando. Aí vocês vão ver amanhã na hora do sorteio que vão pegar de ticket. Eu sei como vocês são. Tudo safado, né? Mas vamos para o sorteio agora. Vamos para o sorteio agora dos satoshizinhos de hoje. Sorteio de Bitcoin do Morning Crypto 186. 2.186 satoshis. É só escrever satoshitos aí no chat, né? Vamos pôr o contador aqui, ó. Mais 45 segundos para vocês escreverem seus satoshitos aí. Inscritos têm mais chances, né? Escreveu satoshitos no chat, está concorrendo para o sorteio que acontecerá em 30 segundos. Em 30 segundos. Aí, tá correndo. Relógio na tela, 20 segundos. Estou aqui novamente. Aí, ó. Ó o Balotin já querendo cantar a bola já antes, né, Balotin? Ontem foi... Nossa, cara, ontem foi muita lastra. Ó lá. Então, é meu. Encerrado o contador. Quem pegou ticket, pegou. Quem não pegou, não pega mais. Que rufem os tambores. E quem será o feliz ganhador do Satoshis mais duas vezes bloquitos de hoje? Não, ah, não, mano. Não, não, Balotin. Não. Eu vou sortear outro, Balotin. Não, não, não. Nem ferrando. Nem ferrando, cara. Desculpa. Desculpa, Balotin. Desculpa. Vou sortear outro. Desculpa aí, Balotin. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Balotin, com todo respeito. Com todo respeito. Já aconteceu isso com Fabillions. E a gente sorteou outro. Não dá. Aí eu vou ter que sortear outro. Tá? Foi mal, Balotin. Mas precisamos dar oportunidade. Um bot novo. Não é possível. Balotin hackeou o sistema. Eu troquei o sistema, o Balotin hackeou outro sistema, cara. Não é possível. Não é possível. Balotin. Eu nunca critiquei o bot. Não, mano. Não. Me desculpa, Balotin. Mas. Olha. Hackeou o bot. Assim, assim. Vamos lá. Que rufe os tambores de novo. Que, mano. Essa foi muito alastro, Balotin. Que isso, mano? Não é possível, não é possível. Subornou o bot. Ticaminha, beleza, beleza, Ticaminha, olha lá. Ticaminha ganhou, levou dessa vez. Foi, foi. Parabéns, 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 parabéns. Obrigado, aí chegou ontem. Chegou ontem. É, hackearam o sistema, cara. Não é possível. Thiago Caminha chegou ontem, cara. Parabéns, levou aí. Mas aí tem a questãozinha, né? Aí, ó, tá lá, tá no chat, já deu sinal de vida, que é a regra. Se eu ganhar tem que estar duas no chat. Nos sorteios, prometo sortear uma no Discord do Copiop. Beleza, Balotin. Beleza. Obrigado. Obrigado pela compreensão, Dica, Balotin. Vamos conversar. Já sabe, né? Obrigado pela Manda compreensão, DM. Tá? Então, ó, eu tô chamando o Ti neste exato momento no chat. Aqui da Twitch Socializa. Mesmo. Pode confiar no chat de olhos não, fechados. Não confia nada não, Thiago. Não confia nada não. O chat só lastra, cara. Os caras vão te oferecer aí ganho, 600%. Depog Champ para tudo o bloco, safado. Nos te ajudamos. Olha lá. Olha lá. Thiago, ó, seguinte. Para poder sacar o seu Satoshis, você precisa de uma wallet Lightning, né? Eu acredito que você tenha uma wallet Lightning. Caso não tenha, você pode utilizar a Zibidi, a Blue Wallet, Breeze Wallet, Zap Wallet,
Wallet of Satoshi, qualquer wallet aí. Enquanto tá? Você não ganha a Ledger, eu guardo pra você. Olha lá, olha os alastros. Então, parabéns, obrigado aí por ter chegado, obrigado pelos monte de sub que você dropou ontem. 600% já ficou no PVAP. Olha lá, os caras já estão querendo alastrar. 1000% em 30 minutos. Os caras estão querendo alastrar aí, tio. Os caras estão querendo já oferecer milhões aí pra poder pegar, gerenciar o seu Satoshi. Olha o alastro, cara. Vendo números da Mega Sena, confia, aceita o Bitcoin. Olha lá, até Mega Sena já entrou. Os caras não perdem tempo não, mano. Ah... Transforma em Shiba. Só entrar no link aí, dá uma pistolada no QR Code lá com a sua wallet Lightning ou coloca o invoice, tá? Manda para é um troquinho, é um café. É um café, tá? Mais. A ideia desse café é ajudar as pessoas aí a disseminar o uso da Lightning Network. Disseminar o uso da Lightning Network. Isso aí, a pessoa recebeu o Satoshizinho, daí quer mandar para outra. Aí, mano, ó, instala a wallet aí. Instalou? Mano, o Satoshizinho. Vai incentivando o uso da Lightning, né? O uso da Lightning identifica pelo endereço do BTC ou aplicação da carteira? Não, Felipe, é diferente. Não utilize endereços. Você cria uma espécie de ordem de recebimento. Você manda para a pessoa que vai te enviar. A pessoa pega aquilo e paga, tá? É tudo feito hoje, é tudo feito no app. A UX elimina a necessidade de criar essa ordem, esse invoice, só que você cria caso você queira. Então tudo é feito meio que internamente. Ele não utiliza os endereços Bitcoin. Ele não utiliza. É criado uma ordem de pagamento, uma espécie de ordem de pagamento. Cria-se um invoice e aí o sistema manda. Vou mandar raid para alguém? Para quem, gente? Boa, boa. Quem vocês sugerem aí? Quem vocês curtem aí que tá online pra gente dar um raid? Manda aí. Quem que tá on? Que vocês acham legal aí na Twitch? Pode mandar aí. Mandem suas sugestões aí que eu mando um raid. Já fecho a live mandando um raid bacana aí. Nazinha? Nazinha é legal. Criador Z tá off. Monark tá online. Raid é transferir a live aqui do Morning Crypto pra outro canal de alguém. Não é remédio barata, não, mano. Não é. manda aí. Manda alguém legal aí. Vamos ver. Oi, Sakura. Oi, Sakura, eu não conheço. Vamos ver a Oi, Sakura. Qual é que é? Vou entrando aqui, ó. Twitch. .tv/OiSakura. Vamos ver qual é que é da OiSakura? Eram mais calmas, mas mesmo assim, né? Aí eu ficava lá, tipo, quietinha, porque meu papai estudava comigo. Tô pausando aqui o áudio só. Eu era o bebê do papai, até na faculdade. Tá vendendo miçanga? Eu? Sempre vendi. Olha lá, vende miçanga. Mora não no Japão. Podia, não podia. Eu ia. Tô aqui passar um tempinho com você, passar para nossa pequena grande família. Tava, sei lá, com alguma coisa, ele sempre ia. Tá contando a história dela. Vamos! Manda pra aquela mina que lambe o microfone. Não, alguém tá banido, Renato. Em cima do seu pai? Tá banido. Hã? Tá. Do meu... Então vamos lá. Deixa eu preparar aqui a raid só. Cadê, ó? Pera aí. Vamos mandar lá pra Oi, Sakura. Tá aqui, já achei ela online. Ela tá live. Tem 78 pessoas. 78 pessoas, tá? Então, ó. Tá começando a preparar aqui a raid e já vamos mandar pra ela. Ó, galera, que vai chegar lá no canal da Sakura agora. Sejam polidos. Vocês representam o bloco, né? Dá um oi pra ela lá, dá um reforço pra ela. Tenho certeza que ela vai ficar feliz de receber a visita de tanta gente. Ela parece ser super simpática, né? Parece ser super simpática. Então, galera, ó. Vai chegar falando que o bloco chegou. Ela vai achar que é coisa de carnaval. Pois é, galera do bloco, né? Então é isso, ó. Agradeço todas as mensagens. Agradeço todos os subs, as inscrições. Agradeço a sua participação, agradeço a participação do chat, agradeço a sua audiência. Muito obrigado aqui por fazer parte dessa comunidade tão bacana que é o Bloco.
Lembrando, estamos próximos aí do nosso campeonato. Não deixem de pegar seus tickets para o sorteio da Ledger daqui do canal. Sorteio da Ledger do Instagram da Tata. Da Trezor T lá no Crypto Awards. Você já tem quem votar. Vocês sabem quem votar. Não votou, tá banido. Né? Não votou, tá banido. Então, galera, se cuidem. Bitcoin. Se cuidem, tá? Criptomoeda. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Até mais e tchau. Run. Já foi, né? Foi.